shouts and broken noise. So don't let me fall where I don't belong. I can't go back and lose it all. Down.
Muito boa noite, fãs e amigos, a rapaziada que está aí esperando ansiosa por essa última rodada do Crossfire Elite League. Vocês já sabem quem eu sou, o cara que mais perde kill, que mais erra tela, que mais erra na hora de narrar e comentar. Paldino, e do meu lado, ele lindo como ele acha que ele é, né? Paciência, cada um tem o direito de se achar. Vini. Claro, né, Paldino? É aquilo, né? Esse negócio é ser verdadeiro. Ah, a questão é essa aí. Entendi. Estamos aqui, né, Paulinho? Mais um dia maravilhoso, na verdade, o último dia de fase de grupo. Exatamente. O último dia para sabermos como realmente terminará a classificação, times que já estão garantidos, questão de posicionamento, times que já vão disputar o relegation, tudo certinho para que vocês possam aí ver esse desfecho, né? Ver essa última... A última rodada, vamos se colocar dessa maneira. De qualquer forma, para vocês, os jogos que nós teremos hoje. Hoje nós começaremos com Imperial Sportsbet versus a equipe da INTZ. Depois, Black Dragons versus Vinced Gaming. Na terceira partida, Easy4N versus Bompton. E para fecharmos a transmissão, Darpin versus Extense. Brigas diretas, equipes querendo se manter na primeira colocação. Muita coisa ainda em jogo, Vini. Podemos ter aí, pode até ter troca na primeira colocação, dependendo dos resultados de hoje. Pode. É que pode ter troca dependendo dos resultados de hoje. Hoje, digamos assim, né, pode não, a troca que podemos ter aqui é entre as três primeiras, Vinced, sim, BD e Imperial. Caso a Imperial perca para a NTZ e a BD vença, a equipe da Vinced, ela iguala o ponto das duas primeiras ali, só que ela tem mais saldo de rounds, então ela assume a primeira colocação. Acho que essa é a única chance da BD se garantir já na final. Sim. E... as outras duas equipes, né, Paulinho, só precisam se garantir já no que já estão garantidas, ou seja, uma vitória com muito round. Deixa eu até pegar aqui, para a gente aqui, ter uma ideia. Mostra aí a tabela para o pessoal. Mostra a tabela para a rapaziada. Na primeira colocação está a equipe da Imperial. A Imperial tem 11 pontos em 13 jogos, né, 50 de saldo de round. Na segunda colocação vem a Vinced também com 11 pontos, porém com 41 de saldo de round. Então... o que acontece? Só a vantagem de round que tem a equipe da Imperial sobre a equipe da Vinced são 9. É um jogo de 10 a 1, tá? Então, se a Imperial vencer com uma diferença, por exemplo, vamos supor que a Imperial ela consiga vencer essa partida da INTZ por placares que superem 2 rounds, que ela vença por 10 a 8, por exemplo, ela abriria mais 2 rounds de vantagem para a equipe da Vinced, ou seja, ela abriria de 9, ela iria para 11 de saldo de round, mesmo que a Vinced vencesse por 10 a 0, a Vinced não conseguiria passar em saldo de rounds a equipe da Imperial. Então, qualquer vitória para a Imperial, exceto o overtime, tá? Exceto vitória no overtime, garantiria a Imperial na primeira colocação, se ela vencer, obviamente, esse primeiro jogo.
Caso a equipe da Imperial perca esse jogo e na partida seguinte ocorra uma vitória da BD, por exemplo, troca-se tudo. A Vinci cairia para uma terceira colocação, a BD subiria para a primeira e a Imperial ficaria na segunda colocação da competição. Então, esse primeiro jogo pode determinar a Imperial diretamente na final, diretamente como a primeira colocada e aí deixar a próxima partida para definir a posição de segundo e terceiro. Extense e Bompton vem ali na quarta colocação e na quinta. A vantagem de rounds da Extense acaba sendo melhor e, lógico, a pontuação também, ela está com um ponto à frente. Só que ela tem 18 de saldo de round de vantagem. Então, se a Bompton vencer com placar largo e a Extense perder por um placar relativo também, pode ocorrer uma troca nessa quarta colocação. E são os dois últimos jogos. A Bompton é o terceiro e a Extense é o último. Então, se a Bompton ganhar, dependendo de quanto ela ganhar, ela pode fazer frente para a equipe da Extense. Então, são dois jogos também de se observar, Vini. Dois jogos se observar, né? Vamos ver o que, que dá. Igual a gente falou, é quase difícil, né? Quase impossível ali uma classificação da bomba. Porque impossível não, né? Pode ser uma palavra muito forte, mas tá muito difícil. É bem difícil. Mas tem a chance. Mas ela conta com dois resultados, o dela e o do adversário ainda perder por muito round. E é aquilo que podemos talvez nem ver hoje, né? Sim. Então vamos ver. Vamos ver o que, que vai dar. O dia ele pode ser repleto de coisas novas. Afinal, já vimos times que sem chance nenhuma de classificação, numa última rodada, numa vitória larga, conseguiu derrubar uma equipe da quarta colocação para um relegation. Né? Então, é aquilo. Tudo pode acabar acontecendo. A última partida, a última rodada, ela pode definir muita coisa. Mas as probabilidades, elas estão, por exemplo, a favor da equipe da Imperial, a favor da equipe da Extense. Né? Então, vamos ver o que, que o dia pode acarretar hoje. Colocando para vocês aqui a escalação dessa primeira partida, né? Teremos Imperial versus a equipe da INTZ, INTZ versus Imperial. A Imperial vem com Danimal, GD, Action, MG e Will. A equipe da INTZ vem com Akemi, Pancada, Vini e 2D. Vem aí a equipe da INTZ, INTZ que nesse momento, Vini, é a última colocada. Última colocada. Pode pelo menos terminar aí sem ser a última, né? Vamos ver se consegue aí hoje garantir, se consegue, né, botar aquela mão pra fora da areia movediça, né, Paulina? Vamos ver se ela consegue. Gostei dessa colocação. Lembrando que o relegation, ele vai ser um relegation relativamente comprido, né, Vini? Afinal, são muitas equipes da Elite e muitas equipes da Acesso. Então a gente pode ter um relegation aí, um formato diferente. A gente tem que colher também direitinho esse formato com a produção pra sabermos como que realmente ele vai acontecer. O mapa de hoje é o mapa da Porto, né? Muita gente falou, não, hoje vai ser viúva. Não, seria viúva se tivéssemos mais uma rodada, né? Na próxima rodada, caso ela ocorresse, seria uma viúva. Porém, como não tem, essa é a última. Viúva não, seria subbase, minto, tá? Aqui duas rodadas seria uma viúva. Então, vamos fechar a competição com o Porto, né? O time da NTZ. Bom pra fechar, né, Paulinho? Sim, é uma mapinha que a galera tá mais acostumada. Eu acredito que a gente vai ter um jogo muito melhor do que é um mapa satélite, por exemplo, que é um mapa que a galera tá se acostumando, a galera tá se habituando. Então, vamos ver aí o que pode acontecer. Os jogadores já estão prontos, nós também aqui já estamos em NTZ completa, a equipe da Imperial também completa. A NTZ começará atacando, a equipe da Imperial começará defendendo. Isso já pode ser um fator importante, né, Vini? Começar defendendo no mapa da Porto já pode significar aí uma certa vantagem. Já pode significar uma certa vantagem. A Kemi lançando a famosa frase ali do Profeta. Sim, é lendária. Né? A verdadeira frase. E o jogador está pronto, Paulinho. Vai começar. Eu mudaria. Eu colocava, quanto mais rápido termina, é porque mais rápido começou. Só para ter... É verdade. Continuaria... Só para ter um pouco, né? Para não sair da rotina um pouco, exato, né? Exato. Fazer um pouco... Fazer as coisas diferentes, diferenciar, né? Um pouco. Às vezes você fazer uma coisa diferente faz uma diferença, sabia? Sim. Lembrando, né? Aproveitar para agradecer a galera da GoFPS pela tabela. Eles que vêm aí acompanhando todos os detalhes, acompanhando todo o competitivo do Crossfire, já não é de hoje, vem fazendo um trabalho excelente. Parabenizar aí novamente essa rapaziada que não só faz a tabela e tudo mais, mas dados individuais de cada time, melhor KD, maior taxa de HS, os caras realmente trazem dados absurdos aí, Vini.
E para hoje temos aqui na INTZ o maior jogador da INTZ, é o Pancada, Paulino. Vencendo ele o principal. Deixa eu já colocar o som no jogo, porque eu sempre acabo esquecendo esse primeiro detalhe. O som do jogo já está ok. O que não está ok, você que não está vendo o jogo, então bora para o game. INTZ versus a equipe da Imperial. Temos aí do Animal Will, MGGD, Action versus Vini versus 2D, AQM, Pancada e Kenny. Já deu aquela avançada, MG, tentou garantir uma pescada, nada. O Will fica ali na parte do meio, juntamente com ele e do Animal. Will dá aquele pre-fire. Acaba não acertando ninguém, a Kemi tá miado, o Animal já consegue a primeira eliminação, abre ali o seu spray, mas quem fica com a segunda kill é o Action. Já teve que recuar porque está com apenas os seus 14 de HP, o Animal consegue mais uma eliminação, abre ali a mira em direção à ponte, quem tá por lá é Pancada e 2D, o Action deu aquela avançada, mas o 2D garante a eliminação pra cima dele, Pancada acaba sendo eliminado por Animal! MG garante a eliminação! Pega mais uma kill, são três pro Danimal nesse primeiro round, Vini. Temos um começo de 1-0 para a equipe da Imperial. 1-0 para a equipe da Imperial, vamos ver como é que vai se portar a equipe da INTZ. Porque é aquela, né, pessoal? Às vezes é seu último jogo, mas mesmo assim você não quer sair como derrotado. Você não quer ficar ali como a equipe que perdeu quase tudo. Se for então pra cair, pode sim ter uma INTZ vindo com tudo. É que se for para cair, que cai atirando, né, Vini? Se for para cair, cai pelo menos tentando segurar alguma coisa. Enquanto nós vamos acompanhando o GD ali no Novak, Action vai querendo dar aquela avançada no fundo, o Danimal fica segurando o próximo à piscina. Will fica na parte do meio, deu aquela olhada com o Neck B, acredito eu que ele deva ter avistado o Pancada. Pancada também deve ter avistado o Will, porque o Pancada ainda fica por ali olhando aquela janelinha. A Kemi tentando garantir aquela pescada no meio. Will vai esperando o momento. Jogadores vão querer fazer aquela entrada no meio ou não. O Action está na parte de cima. O Will já consegue pegar o primeiro. Danimal fica ali parado, fica esperando o momento certo. O Will já deu a primeira tapada. O Will garante mais uma eliminação. É o double kill do Will. Action fica... Eles vão pra cima. O Action não tá nem aí não, filho. Já acelera, Danimal no meio da smoke. Já pula, pegou o primeiro. Vai tentar garantir a segunda eliminação. Acaba não conseguindo. Já deu aquela avançada. Quem sabe o MG fica marcando. O GD fica dentro do bomb site bem ainda. Agora são dois jogadores contra quatro. O Vini aparece, mas Action garante a eliminação pra cima dele. Tudo nas mãos de 2D. Ele contra quatro jogadores. O Action tá machucado. A equipe da Imperial não quer nem saber. Vai começando a cortar os espaços. O 2D vai começando a ser caçado. Já tem jogador no fundo A. Já tem jogador vindo pelo fundo B. MG abriu pra cima dele. Acaba sendo eliminado ali. O 2D consegue a eliminação, quem tá chegando pelas costas é o GD, vai rachando, garante a eliminação, a equipe da Imperial garante o seu segundo round, Vini vem caminhando e vem tentando abrir espaço pra terminar na primeira colocação. Já vem abrindo aqui um 2-0 e quer, né, Podino? E igual falamos aqui, interessante é o saldo de rounds, a equipe da Imperial mesmo ganhando, é bom garantir um saldo de rounds ali alto, pra que não tenha chance da Vinci também garantir um saldo de rounds alto e passar ela. E vem fazendo tudo certinho aqui até o momento. 2-0, a equipe da INTZ não se encontrou muito na partida ainda. Mas tá jogando direitinho, Paulinho. Exatamente. Pegando aqui, lembrando a galera que fala, pô, pode não, você e o Vini estão falando muito, começa logo o jogo. Não depende da gente, rapaziada, vocês sabem muito bem disso. Usem o que Deus deu pra vocês, que está acima do pescoço. Não é difícil. Tá aí, MG. Vai marcando a parte do fundo. Fica ali aguardando, a Kemi pode abrir pra ele. Vamos ver quem garante esse duelo. Quem tá na parte de baixo pra ali eu não vejo. Acho que é o Will. É o Will que tá ali juntamente com o Action. Consegue segurar o primeiro. O MG consegue garantir um double kill. MG já pegou dois. Acaba o Vini garantindo a eliminação pra cima dele. É um double kill do Vini. O Kenny vai tentando passar. Abriu pra cima dele, abriu pra cima do Will. Will garante a eliminação. Conseguiu pegar ali o double kill, Will. Mas agora muito machucado o Vini. O Will vai pra cima. Olha a bala que o Vini deu, mas acaba sendo eliminado. Na tela vamos rever aí a eliminação de MG, ele pegou o primeiro, depois ainda o Akemi lá na parte do fundo, ele consegue garantir a segunda eliminação, de qualquer forma, tá aí, 3-0 e Pancada já tomou ele o varado. Pancada nem saiu da base ali, já tomou o famoso já, filho. 33 de HP. Jogadores vão fazendo aquela entrada rápida meio, vão indo na direção ali de Will. Will vai abrir a mira, tenta garantir a eliminação no primeiro, acaba não conseguindo o Danimal. E agora o jogador vai dar aquela segurada, os jogadores vão indo em direção ao A. Consegue o Action, a primeira eliminação. Olha o Action no triple kill, acaba sendo eliminado, o Danimal garante a eliminação agora. Pra cima ali do 2D. O Action conseguiu segurar geral. O Action consegue pegar três jogadores, sobrando agora apenas o Pancada. Pancada fica cravado, vai dando aquele pré-fire, garante a eliminação por ali, o Danimal em cima do Pancada. Vamos ver se eu consigo recuperar a jogada do Action. Foi na boa. Realidade, acabei não conseguindo ali pegar, pegamos o double kill na realidade de Dani.
Dremal 7/1, 4-0 para a equipe da Imperial. Ele que vai sendo destaque até o prezado momento. Será que teremos mais um placar elástico aí que a NTC vai tomar para uma das equipes top 3? E se eu não me engano, os dois dos placares elásticos foi na Porto. Se eu não estiver falando besteira. Action, vai avançar ao fundo. Acho que foi um na Viúva e um na Porto. Action avançou, acabou não conseguindo, já toma a primeira. 2Z consegue a eliminação, dessa vez a equipe da INTZ deu aquela marcada. Esperava que esse excesso de confiança que a Imperial está sentindo nesse momento poderia acabar rendendo em alguns avanços. 2D. Vai marcando, a Kemi. Jogadores indo em direção ao bombsite da B. Quem tá por lá é somente o 2D, não tem nenhum jogador no Conec B. Os jogadores já vão fazendo aquela, aquela dominada de espaço. Domada. É, domada é complicado. Ah, domada ia ser engraçado, né? Isso é bom, uma colocação ali. Domou o B, pô. É, domou o B. Chegou, montou em cima dele, adestrou e falou, pronto. É isso. Você está domado. O Will marcando na janelinha, já deu aquela recuada. É tentar fazer um famoso entrada meio B, pode não, NTZ. Foi. O Will já pegou o primeiro, vamos trocar aqui, o animal tá junto com ele. O Will garante o segundo. É sempre que eu troco a câmera, porque o cara sai, cara. Aí rola um double kill. É impressionante. E tá lá o GD pra garantir a eliminação. Vamos ver aí as eliminações do Will. A primeira eu peguei. Só que eu falei, ele vai tirar a cara, ele abre. Garante um double kill pra cima do Vini. O placar está garantido, a virada à frente, 5-0. E do jeito que tá indo, olha, Vini, não é por nada não. O 10 é possível, tá? Nós não tivemos nenhum 10-0 ainda ou já tivemos? Não, não. Eu não lembro agora. Tivemos 10-1. 10-0 ainda não. Tá aí, Dremal. Você que vai saber. Podemos ser o primeiro aqui. Sim. Seria o primeiro e talvez o último? Quem sabe, né? Pelo menos essa temporada pode ocorrer. Não acredito que... Eita! Pancada se atirando, olha lá. Pancada tá meio bravo, tá atirando nele mesmo ali no pôster. 2D, já toma aquela miada. Já cai ali pelo meio, o Dremal fica marcando. 2D já foi, apareceu, o animal deu a cara, acaba não pegando a primeira eliminação. Os jogadores já vão rotacionando ali pro lado do bombsite da B, dá pra acompanhar ali no minimapa. GD é o jogador responsável. Vamos ver se vai abrir, pancada e a Kemi não, ainda não entraram na partida, a equipe da INTZ no todo ainda não entrou. Pancada, muita bala do GD pra cima dele, vem chegando agora o Will. O Will já vai abrindo do bomb, tentou pegar o primeiro, acaba não conseguindo. Agora eu falei, mano, o Will vai conseguir pegar ali a galera. Dremal pegou primeiro, já vai tentar pegar o segundo, acaba não conseguindo. Tudo nas mãos de MG e Action, tem três jogadores machucados por parte da equipe da INTZ. Olha o Action, vem chegando agora ali pela casa B, pancada. Já avistou o Action. Action já cai, tenta garantir a eliminação, consegue aqui um em cima do pancada. Eles vão tentando se recuperar, vão tentando chegar pra garantir, quem sabe, um 6-0. A equipe da INTZ tentando buscar, a MG consegue pegar uma kill. O Kenny garante um double kill. Pelo menos de zero, não vai ser aí a partida. Levei o Kenny mantendo seu spray, garantindo a sua eliminação. 5-1, Vini. De zero não vai ser. Pelo menos. Isso aí já temos certeza agora que de zero não vai ser, pô, Vini. Parece só porque a gente falou, acho que teve umas duas vezes que a gente falou um negócio desse aqui, que tipo, ah, vai ser de zero, e aí os times falaram, não, não vai ser não. A gente não tem que falar, pô, né? Tem que ficar quieto. Sim. Esperando acontecer, pô. Ó, entrada rápida, o GD já garantiu a pescada no primeiro, Dremal levou o segundo, Dremal levou o terceiro. A equipe da INTZ sendo engolida. Tenta abrir a mira ali, agora o GD de novo, acaba tomando pra quem é um double kill dele. O Will já tá dentro do bombsite, Kenny fica marcando, consegue a eliminação, o Will pra cima, ele vai rajando, tenta miar o Kenny, mas quem fica com a eliminação é o MG. 6-1, será que o lendário surge hoje novamente, mais uma vez nessa temporada? É, 6-1 já e ainda, diga assim, mas Podino, tá bem solto, bem confiante a equipe da Imperial. Você vê o Dremal ali, já matou dois, já foi com tudo pra cima pra tentar pegar o terceiro, quarto, indo com tudo, filho. É, meu parceirinho. Pancada aqui, o melhor jogador da NTZ ainda com zero eliminações. Pancada ainda não entrou na partida, você vê toda a movimentação por parte da equipe da Imperial, da INTZ também. A INTZ vai agora com dois jogadores pro lado do Bombsite B. A C4 parada um pouco mais no meio. E o que vai marcando esse posicionamento. Já deu aquele pré-fire. O GD ainda aguarda. A pancada tá ali na parte da casa B. Não fazem a entrada. Dremal vai abrir a mira. Não sei se ele conseguiu avistar ali o Akemi
Depay tentando fazer a passagem, MG toma ali a granada no pé, o Kenny fica segurando o Konek B pra ver se algum jogador avança, pancada ainda parado dentro ali da casa B, aguardando o momento certo de sair, Dani Mal agora dá aquela olhada, vê se o Akemi pode acabar aparecendo na mira dele. O Akemi tá quietinho, o Vini mais atrás, Dani Mal passa dando aquela bonada, já trabalha a smoke na parte do meio, vem ali agora o Akemi pra cima, o Dani Mal já consegue rajar bastante o Akemi. O Will tá dando aquela cobertura, mas acaba não conseguindo, é eliminado ali pelo Kenny. Já recua. MG, trabalha, os jogadores vão indo agora pra parte do meio mesmo. Vão querer, de repente, explodir pra cima do Dani Mal, são dois jogadores. Dois pra tentar pegar o Danimal, Danimal abre a mira, acaba não conseguindo garantir a eliminação, tudo na mão de GD. São três agora pra dentro do bomb site da B, entrando primeiro, ele consegue segurar o primeiro, quase que ele segura o segundo. MG sabe que tem jogador no respawn, trabalha ali uma smoke, o Kenny. Vamos ver o Action, pegou o primeiro, já conseguiu o double kill do Action. O MG fica tentando agora, quem sabe, segurar a base. O Action trabalhou uma bang que eu não entendi muito bem, ele acabou se bangando, o MG vai esperando o momento certo, que ele já rotacionou, a bancada tá machucada, um 2x2. Action. Já garantiu duas eliminações, 8/5 ali pra ele, puxou na pistola, tem jogador na parte de cima, vai sendo rajado, pancada, consegue eliminação, pancada pra cima do MG, o Action levou ele, agora é o Action contra o Kenny, os dois jogadores mais novos, o Kenny vai ganhando tempo! E com isso garante a eliminação, 6x2 aí, ó. O Kenny foi só aproveitando a caixa, foi ganhando o seu tempo, e com isso diminui um pouco a vantagem que tem a equipe da Imperial. É, diminuiu um pouco, aí o Kenny conseguiu startar o round no meio, conseguiu pegar o primeiro, conseguiu agora também terminar o round, né, Podinho? Jogou bem, e o Pancada, que tava com zero eliminações nesse round, conseguiu duas. Já fez uma diferença na equipe, né, Podinho? Sim, sim, é um jogador sim. Que sabe da qualidade. Eita. Aqui é meio Pancada ali, tão... Pancada não tá feliz, não, filho. Não tá feliz, não. Ou ele tá se apagando ali, ou não sei. Eu até coloquei na câmera livre e fui. Na câmera livre e fui lá, velho. Cheguei na cam livre, coloquei ali. Não tá muito feliz, não. Aqui agora tenta rajar o Will. Dani Mal. Tá por ali, MG marcando da escada do A. GD aguardando. Essa é a... Dani 11/4. Essa é a tomada aérea pra vocês verem a movimentação. Tá aí. Você vai vendo os jogadores se direcionando. Opa. Se não se vi bem, o Will avançou ali o Konek. Não sei se ele avistou. Ele vai rotacionando. Não, acho que não avistou, não. Acho que ele não teve viu, um não. Back, não teve nada. E vai encenar do GD de novo. O GD que tá segurando muito bem aqui nessa... 2D abriu pra ele, o GD vai segurando, o Will consegue a eliminação pra cima do 2D. Quem tá ali junto com ele é o Danimal. O Will agora acaba sendo eliminado pelo Vini, os jogadores podem acabar rotacionando, mas ainda vão trabalhando no meio. Danimal abriu, consegue a eliminação ali pra cima do Kenny. Vamos ver se vão fazer, o Action já cai pra cima do Vini. GD tenta segurar a pancada, mas já passou o jogador, ele acaba não vendo. Agora é Danimal e Action pra fazer esse trabalho em conjunto. O MG vem chegando, é um 3x2. Já vão fazendo a entrada, Danimal, ele e Action, já caiu o Action, vem caindo, olha o pancada! Que isso? Garante um triple kill! Vamos dar uma olhada, tá aí a tela dele. Pancada pegou o primeiro, no spray segurou, manteve no segundo, puxou, garantiu o terceiro. Tá aí, a equipe da INTZ consegue um vira de 6x3, tomou o 6 rounds, mas conseguiu aplicar 3. De qualquer forma, Vini, placarzinho que pode, quem sabe, deixar o joguinho um pouco mais aberto. Pode deixar um pouco mais em aberto e que spray do pancada agora, hein? É, filho, ó. E o pancada tava um zero. Pro outro. Tava 0/7. 0/7. Agora começou tá 5/8. Começou a matar, começou a ganhar round. Vamos ver. Será que a NTZ pode acabar se recuperando? NTZ que vem agora pra defesa.
Jogadores da equipe da Imperial vão caminhando em direção ao bomb 7 da B. É a tropa B, inteira. Que é um dos bombs mais fortes da NTZ, justamente pela marcação do pancada. Sempre teve um B muito forte. Vamos ver como é que tá hoje. Então é a Akemi e ele. O Akemi é a primeira. Já avistou ali os jogadores fazendo aquela entrada. O Akemi conseguiu miar o primeiro. O pancada abriu. O GD consegue a eliminação pra cima da Akemi. Olha o pancada, devolve a eliminação. É um double kill dele. 2D na parte de baixo. O Vini garante mais uma eliminação. Vamos chegando. O Vini se movimenta. Akemi vem vindo pelas costas. É um 2x2. A equipe da NTZ vai tentar se recuperar. Ele já viu o MG, mas o MG também viu ele. Consegue a eliminação pra cima do Kenny. Vini, ele agora no 1x2. Abriu pra cima dele. O GD garante a eliminação. O MG conseguiu avistar ali o Kenny a tempo. E com isso garantiu o sétimo round da equipe da Imperial. Por enquanto, 7x3. Imperial com 4 rounds de vantagem. Segurou bem ainda, né? O pancada conseguiu segurar dois ali. Só faltou um back, né, Paulinho? Fazer a boa. E olha só. O animal acelerou no meio. Pegou o primeiro, mas acaba tomando no segundo. Pancada. Segurou ali o do animal. O 2D consegue pegar o action. Jogadores vão passando. É muito pré-fire pra cima. O Vini, na parte de cima, consegue pegar o primeiro, mas acaba sendo eliminado. Agora o pancada contra dois. Agora acelerou fundo com a entrada meio do animal no mapa. Já avistou ali o pancada. Ele viu o MG, mas ainda tinha o Will. Consegue o seu 8º round, pelo que vai colocando ali de vantagem. A equipe da Imperial vem pra conseguir a primeira colocação, terminar a etapa online no primeiro lugar. O MG agora abrindo aquele pixel na parte de cima. Bela bala do MG agora pra cima do Kenny. Tá aí o Vini, marcando de dentro do bomb 7 lá na parte de cima. A equipe agora da Imperial vem pra buscar, quem sabe, o seu nono. Buscar o seu match point. Tá aí pancada, já trabalha a sua smoke ali na parte do meio. Vini. Ele consegue mirar muito do animal ali no ar. É, filho, o animal já dá aquela volta. Você vê o Will junto com ele, dando aquele cover pro seu companheiro, enquanto o MG garante a eliminação pra cima do pancada. Quero ver da onde que ele pegou pancada. Tá aí o MG, ó, na parte do meio. Abriu ali o pixel, conseguiu avistar o pancada um pouco mais à frente da smoke. Tá aí, Vini. 2D, Akemi. Olha o 2D. Você falou de olhar o 2D, eu tô vendo. Ele tá vindo nas costas. O problema é que agora é só olhar o 2D. Agora é só olhar o 2D mesmo. Já avistou o primeiro, pegou! Complicado. Meu Deus! Ele já tava nas costas, né, Paulinho? Tava nas costas de todo mundo, era só o time segurar um pouquinho, mas morre o time inteiro aí, não tem marote que salve, não tem nem como maratar quando sobra essa 1. É, aí fica difícil. De qualquer forma, match point nas mãos da equipe da Imperial, 9x3. E com isso, pode lacrar a primeira colocação. Olha o Vini, garante a eliminação pra cima do GD, mas é eliminado logo na sequência pelo Will. Vai dando a cara 2D, mais uma eliminação que ele consegue fazer agora aqui pra cima do Action. Marcação ali do Akemi. Olha o Kenny garantindo o double kill. Fica segurando geral a Kemi da marca. Vamos na tela agora dele. Danimal, senhores. 16/7. Vai guiando o time da Imperial. MG contra... MG e Danimal contra a Kemi. Pancada e contra o Kenny. Pancada já rotacionou. Já tá ali dentro do bomb site. A bala que o Pancada deu agora pra cima ali do Danimal. Vou até colocar aqui na telinha do Danimal. Recapitulando aí a jogada. Você viu o Pancada. Ele tinha avistado o Danimal. Não sei se o Danimal avistou ele. Foi lá, só deu aquele famoso... tap pra cima do Dani. MG. Sozinho contra 3 jogadores. Tenta dar o seu primeiro tiro. Jogadores da NTZ também não encurtam, né, Vini? Não tentam engolir ali o MG. Estão jogando na deles ainda. Estão paradinho esperando. É aquilo, né, Paulinho? Ainda tem chance. Ainda dá pra virar o jogo. Bem difícil. E a Imperial quer fechar o maior saldo possível aí de diferença também. Lógico, quer se garantir. Como eu falei pra vocês, agora deu a cara o Kenny. Garante a eliminação pra cima do MG. E com isso consegue o seu 4º round. Que eu havia mencionado, a diferença era de 9 rounds. Né? Então a equipe da Imperial, pra ficar à frente da equipe da Vincent, ela precisaria ganhar de pelo menos qualquer placar. Qualquer placar que ela ganhasse, de 10-8 até 10-0, ela terminaria na frente da equipe da Vinci, mesmo se a Vinci vencer a equipe da BD. Teria que vencer por 10-0. Exatamente, aí era aquilo. Só daria ruim se a Imperial ganhasse, por exemplo, de 10-9, que ela ficaria com um saldo de round. Tudo bem, a Vinci teria que aplicar um 10-0 em cima da BD. Um placar possível, porém, extremamente
complicado nesse tipo de confronto. E outra, mesmo colocando um 10-0, aí teria que ser levantado o quê? Confronto direto. E se eu não me engano, a Imperial, ela ganhou uma e perdeu a outra. Aí vai ter que fazer o quê? Ver o saldo de rounds desse confronto direto. Pra definir a tava olhando aqui, uma coisa interessante, o saldo da NTZ e da Imperial é o mesmo. Só que um negativo e um positivo. Aí, ó, o Axel já pegou o primeiro, consegue pegar o segundo, Dani Mal já leva por ali o Vini. É o Kenny, o pancada contra quatro jogadores. Pancada, vai cego ali, ele e o Kenny. Vai abrir na ponte. Pancada já avistou o Dani Mal. Tem a smoke pra cima dele. Kenny, a Kemi já sai. Abre a mira, o Kenny consegue a eliminação. O Will pegou! E temos a vitória! A equipe da Imperial vence a equipe da INTZ. Consegue uma vitória por 10-4, Vini. E com isso, termina a primeira... A Season 1, vamos colocar assim, a primeira temporada... Para ambas as equipes. Na primeira colocação e a INTZ na lanterna. Uma equipe na ponta de cima e a outra equipe na ponta de baixo. Agora vamos de salve pro The Bix, né? E... filho. Isso que a gente já falou, que se vencesse, que era interessante ele vir, né? Será? Você já imaginou? Acho que não, né? Tá. Quem tá aí já? Quem tá aí? Quem já tá aí já? É o padrão, né? O padrão. Tá aí o padrãozinho com a gente. Tá ouvindo, Dani? Tô ouvindo. Tá aí. Então deixa eu só arrumar aqui o detalhe. Pum, na tela. Animal, primeiramente, aquele padrão nosso, parabéns pela vitória. E essa vitória sacramenta vocês na primeira colocação da etapa online. Né? Uma etapa online que, durante um período, vocês perderam a primeira partida e depois mantiveram vitória atrás de vitória, jogos realmente bons. Não teve uma oscilação tão alta assim da equipe da Imperial. Né? Essa oscilação que não teve, como que você vê uma maneira de sempre conseguir com que a equipe, sempre não, né? Mas a maioria das vezes, com que ela mantenha aquele, como é que a gente fala? Que ela seja uma equipe mais constante. Isso. Como é que você vê essa situação? Como você acha que seria a receita certa para se manter constante, como foi a equipe da Imperial nessa etapa, nessa primeira etapa, digamos assim, da competição? Ah, cara, acho que é muita dedicação e foco em primeiro lugar. E também buscar sempre ter um jogo o mais sólido possível, para poder a gente não ter, como tu mencionou, altos e baixos, né? Ter aquele time que ganha da Vinci, mas às vezes perde para um time que tá muito mal no campeonato e tal. Então tem que focar para poder buscar um jogo sempre sólido e não dar esses molezinhos, pô. Aí, Vini? E pro jogo de hoje, assim, vocês entraram mais... Vamos fazer o nosso ou teve ali um tático todo do The Bix, um estudo pra cima da equipe da NTZ, como é que foi? Não, a gente procurou fazer mais o nosso, jogar nosso DM, que a gente sabia que eles, tipo, a partida meio que não valia nada pra eles e querendo ou não pra gente valia, pô, não só manter a liderança, como garantir o espaço na final, né, que é importante pra caraca. Então a gente jogou nosso DM, acabou fazendo o nosso e graças a Deus deu tudo certo. Pegar essa parte que você falou agora, né, que você ressaltou de ir pra final. Vocês indo diretamente para a final, vocês acabam tendo um tempo de estudo maior, porque vocês vão ter que esperar dois confrontos se definirem para aí sim vocês saberem quem vai ser o adversário de vocês na final. Esse tempo de estudo, ao mesmo tempo que ele é bom, ele pode acabar se tornando ruim porque vocês não sabem quem vem? Cara, eu acho que não. Eu acho que é bem provável que seja o Avince ou o ABD. Então a gente vai ter aí cerca de 15 dias para poder... se preparar para enfrentar tanto uma quanto outra equipe. Pode ser que seja a Extense também, não estou desmerecendo eles, mas estou querendo dizer mais em questão de favoritismo. Então, a gente tem que ter nosso plano de jogo, a gente vai ter que fazer muita coisa nova, mudar nosso jogo, que a gente já sabe que os caras já sabem como é que a gente joga e tudo mais. E o bom é que no dia do jogo eles vão ter que se enfrentar, então a gente vai acabar assistindo eles jogando. Então, a gente vai saber mais ou menos como é que eles estão jogando, se está mais lento, se está mais rápido. E acho que é basicamente isso, cara. Já existe não vou perguntar, obviamente não tem por que perguntar quais são, mas você já tem mais ou menos na mente os mapas que escolher, os mapas que banir, caso seja veto e escolha, independentemente da equipe que venha, você já tem algo traçado
já, ou vocês vão deixar realmente isso, como você falou, vão ver esses 15 dias, vão ver a competição, a parte realmente dos playoffs para poder definir, ou você já tem algo pré-definido? Eu acho que é sorteio, se eu não me engano, eu não tenho certeza, mas se a gente puder escolher e vetar, eu acho que vai depender muito das equipes, entendeu? Se a gente for pegar a Extens, a gente vai vetar um determinado mapa, a Vince também, a BD também. Então, eu acho que a gente vai ter que esperar pra ver qual vai ser o time que vai chegar na final pra poder saber qual picar e qual vetar, pô. Aí, Vini? Bom, então eu só queria saber aí se tem um salve pro nosso querido. Um salve pro The Bix, pô. Normal, pô. Isso aí. The Bix vai estar firme e forte com vocês aí, não pô. Não sei nem porque que tu pergunta, pô. Vai estar firme e forte, fazendo bom trabalho pras playoffs, já sabe o que ele tem pra preparar, ele já tem algum plano pra vocês. É um passo de cada vez, né, cara? A gente tava focado pra esse jogo aí de hoje, que apesar de ser, entre aspas, um jogo fácil, fecha aspas, a gente sabia que valia muito, então a gente ficou focado nesse jogo aí, e graças a Deus deu tudo certo. Agora é bola pra frente, cara. Bola pra frente e focar pra final pra poder melhorar nossos mapas, porque a gente ainda tem muito mapa ruim, muito mapa que precisa de evolução, e a gente vai ter bastante tempo pra poder treinar e evoluir cada vez mais. Tá, então, Danimão, novamente parabéns aí pela vitória, pela classificação na primeira colocação. Bom tempo de treino aí até a parte dos playoffs. Quem sabe aí a gente possa ver, né, obviamente, a torcida da Imperial, principalmente vocês, com esse caneco aí nas mãos. É nóis, isso. Tamo junto, rapaziada. Tamo junto. Valeu, galera que torceu aí. E é nóis, nos vemos dia 19, rapaziada. Então, Wimp. Tamo junto, abraço. É isso. Abraço, rapaziada. É, Vini, tá aí, né? Vitória da Imperial. Imperial se sagrando na etapa online. A gente fala etapa online de questão de costume, né? Porque os playoffs também serão online. Mas nessa primeira etapa, né, antes dos playoffs, a equipe da Imperial teve um rendimento realmente, apesar das derrotas, das duas derrotas que teve, conseguiu ter um rendimento maior do que as demais, por isso. Essa primeira colocação, né? Você vê até a vitória aí novamente no placar hoje, 10-4 Imperial em cima da equipe da NTZ. E agora, Black Dragons versus Vincent, clássico na tela. É a segunda colocação que está em jogo, já que a primeira está definida. Primeira situação, inclusive até responder aqui, perguntaram como será o relegation, Paulinho. Perguntaram aqui, muita gente está em dúvida, né? Porque não tem um time que desce direto. Até a gente ficou um pouco em dúvida, não vamos mentir. Não vai ter um time que... O último time não é rebaixado direto para a série de acesso ou nada. O que que acontece, né, Padrinho? Se eu não me engano, o campeão da série de acesso, ele vem direto para a Elite. As quatro últimas equipes da Elite vão disputar o relegation, acho que com a segunda, terceira e quarta equipe da acesso, não é, Padrinho? Vai ser meio que uma mini-copa entre as sete equipes. Onde três vão ficar permanecendo na Elite. Então, teremos a chance de ter quatro equipes da Elite para baixo... Ou até mesmo elas todas se repetirem. Menos uma, né, Padilho? Que não tem como. É, na realidade, se você for colocar que são... Se for colocar que um sobe direto, né? Os outros três vão disputar com quatro da Elite. Um continuará na Elite. Um continuará na Elite. Uma equipe continuará na Elite, né? Então, eu tenho que confirmar isso com a produção, porque tá não, bem... Não, não, não. Porque tá bem por confuso. Exemplo... Quando a outra já vai. A equipe campeã da acesso já vai subir direto. Então, pelo menos uma não vai continuar na Elite. Na verdade. Porque daí vão ter mais três vagas. E são quatro equipes da Elite que estão indo disputar o relegation. Então, pelo menos uma não volta pra Elite. É bem confuso, realmente. Mas peraí, gostaria. Vou pegar aqui. Elton, no salve, Elton! Todo poderoso Elton dos banimentos. Poderia nos salvar no momento? Agradeceríamos. Mas acredito que seja isso que eu falei mesmo. A chance é de pelo menos uma equipe da Elite não volta do relegation, porque vão subir apenas três das que vão jogar. Perguntei aqui pra galera, né, pra nossa produção, pra que a gente possa... Eu pedi pra eles uma explicação detalhada. Porque a gente precisa realmente compreender melhor esses detalhes pra poder passar pra galera com exatidão, né? Então, nós estamos aqui agradecendo, não, esperando, né? Obviamente, a produção nos dar realmente como é que vai ser esse relegation. Porque antes, como é que era o formato? O último da Elite caía direto,
o campeão do acesso subia direto, e aí o vice-campeão do acesso enfrentava, no caso, o quinto colocado da elite. Quem vencesse numa melhor de três subiria para a elite. Poderia ter a manutenção da equipe ou a queda da mesma. Então poderia ter dois times de acesso subindo, dois times da elite caindo. Vamos colocar nesse ponto. Porém, agora com esse aumento de times que nós tivemos na elite, né? Hoje nós temos oito equipes na elite. Também se repete o número no acesso, né? E acesso ela com um formato diferente do que era antes. Acesso também não teve transmissão, ela rolou simultânea aos jogos da elite, dada a quantidade de times que a elite passou a ter. Então a gente está só nesse aguardo realmente de que a produção possa explicar tudo certinho de como realmente vai ser esse relegation, né, Vini? É, vamos esperar um pouquinho. Porque a gente sabe que um da acesso sobe e na elite ninguém desce direto, só isso. Mas se for para pensar, A gente tá só dá para confundir um pouco a cabeça. nesse aguardo aqui, tudo certinho, porque é aquilo, se for feita uma mini Copa, eita, se for feita uma mini Copa, vamos lá, vai. São quatro, porque o da Elite não vai cair direto. Se o da Elite não vai cair direto, então são quatro equipes da Elite, o oitavo, o sétimo, o sexto e o quinto, contra o segundo, o terceiro e o quarto. Então você vai ter sete equipes. Sete equipes na copinha. Sete equipes numa Copa. Só que Sim. como que você vai fazer esses sete equipes numa Copa? Todos Ah, enfrentam acredito. todos? Então, não sei Que se vai aí ser já tipo não vira uma Copa, vira uma corridos, liga. né? Então, Então, vira uma acho que liga. vai ser confronto mesmo direto. Provavelmente deve ser no mesmo esquema que a gente tem na CFL, tipo, o primeiro colocado já tá direto na final, sabe? Aí os outros se enfrentam entre si. Deve ser alguma coisa do tipo, as melhores equipes mais colocadas, né? Seja da elite, provavelmente vão dar preferência. Fica um pouco mais à frente e a da acesso vem se enfrentando. Se fosse para ser assim, eu acho que, tipo, se você fazer esse formato, era melhor você colocar, tipo, a equipe. Vamos supor, o quinto colocado da Elite. Vamos pegar hoje, a Bompton. A Bompton, ela fica numa chave sozinha, esperando a vitória de uma equipe da série de acesso contra a Elite. Quem Sim. vencer enfrenta a Bompton. Aí aquilo, os outros três jogos, quem vencer vai enfrentar um ou outro. Então você vai ter um chaveamento de três com uma equipe separada. Essa equipe separada ela vai pegar um dessas chaves. Então vai ficar um chaveamento duplo, fechando em um, como se fosse uma semifinal. A Bompton já numa semifinal aguardando um confronto. Entendeu? E aí você fecharia duas semis, final, acabou. Você sabe pelo menos quais seriam as quatro equipes que subiriam. Já falaram ali Vamos no ver. grupo ali. Vamos ver. Falaram que vai ser oito equipes podendo. Então vão ser quatro equipes da CFL e quatro equipes da OL. Aí elas vão se enfrentar numa MD1 com o Winner e Lauer. Como é que funciona o Winner e Lauer? Você jogou a primeira semifinal ali, pra perder, você tem mais uma chance ainda na tabela tipo, de perdedores, né, podendo. Você vai fazendo uma outra trajetória. Então, se for oito equipes, acredito eu que o primeiro sobe direito, né? Então. Vai ser então segundo, terceiro, quarto e a quinta equipe do acesso tem chance de subir para elite ainda, aparentemente. Então, o primeiro, segundo e o terceiro dessa Copa vão subir para elite. Então, podemos ter ali, galera, quatro equipes da série de acesso na série de elite do ano que vem. Aí, Do ano que vem. Olha, já até adiantei a elite para longe. aí, aí eu venho para você e coloco assim: você vai colocar dois grupos, se for isso mesmo, dois, três, quatro, cinco, que eu sou uma pessoa que conhece pouquíssimo de campeonato. Dois, três, o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto. O quinto, o sexto, o sétimo e o oitavo. Então você tem aí dois grupos, o grupo A e o grupo B. Para você fazer esse esquema de Winner e Lauer, você vai ter o grupo A e o grupo B. Então você colocaria, por exemplo, o segundo e o terceiro contra o quinto e o sexto da elite. Tá lá. Aí você fecha as duas chaves no grupo A. O quarto e o quinto contra o sétimo e o oitavo. Grupo B. Botam para se enfrentar e aí vai virar o formato que nós temos, por exemplo, da CFS antes das quartas de finais. Vai ser exatamente assim uma CFS antes das finais. Aí você vai saber o primeiro e o segundo de cada grupo, só que aí eu venho e coloco um outro ponto, Vi. Você tá subindo uma equipe direto, correto? O primeiro tá subindo direto.
Você tá abrindo espaço para quatro equipes. Você já tem quatro na elite. Você sobe uma direto. Então você passa a ter cinco, correto? E aí você faz um confronto entre oito equipes. Vão sair quatro. Então a elite passaria de 8 para 9? Alguém vai ficar de fora. E aí? Vai fazer o quê? Eu vejo como um campeonato simples, no padrão. Então, onde teremos quartas de final, semifinal e final. Só que a diferença é que tem a Lauer embaixo. Aí então, você se você perdeu nas quartas primeiro, você já desce e espera quem perde nas outras quartas. Aí você vai em frente e aí vai passando, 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 entendeu? O problema é que pode ser dessa maneira. Olha lá, mandou pra gente já lá, ó, tranquilo lá. Ó. Quinto colocado da CFL contra o quinto colocado da CFL. Sexto colocado da CFL contra o quarto colocado da CFL. Sétimo colocado da CFL contra o terceiro colocado da CFL. Oitavo colocado da CFL contra o segundo colocado da CFL. Aí eu faço a correção em cima do que foi falado. Isso não tem winner e lower. Você não concorda? Mas daí eu acho que deve ter a tabela de baixo. Não, você não pode ter uma tabela de baixo. Se você fizer dessa maneira, você tá colocando CFL contra CFL, certo? Acesso contra elite. Aí você vai passar um de cada uma equipe de cada, vai fazer essa aqui, essas são as quartas de final. Você vai passar pra semifinal, a final, e aí você vai ter uma disputa de terceiro e quarto. Então, o primeiro, quem for finalista já tá garantido na elite, vamos supor dessa maneira. Primeiro e segundo. E aí, a disputa de terceiro e quarto define quem vai ser a terceira equipe que integrará a elite, mantendo-se oito equipes. Entendeu? Isso não é um formato de winner e lower. Não é. Entendeu? Isso não é um formato de winner e lower. Agora, se você colocar dentro disso um formato de winner e lower, a lógica desse sistema, ela buga a mente de qualquer um. Não sei se você consegue compreender o que eu tô te falando. Consigo. Eu acho. Vê a imagem. Vê a imagem. Não, eu vi. É uma quarta de final. Se é uma quarta de final, passa-se quatro times para a semifinal. Desses quatro times para a semi, passa dois para a final. Os dois da final já estão garantidos na elite, teoricamente. E aí você abre uma disputa de terceiro e quarto. Quem venceu o terceiro e quarto é a terceira equipe a subir. Simples. Agora, se você colocar uma winner e lower, você vai estar aumentando ainda mais essa competição. Você vai fazer uma Copa gigantesca. Sendo que você já tem umas quartas de final, semifinal tudo definido. Mas enfim, não conheço direito de campeonato. Pegando aqui, rapaziadinha aqui. Já tá pronto. Vou mostrar o face-off rápido pra vocês. BD e Vice já estão na sala. BD e Adriano, pra quem tá falando, ah, o Miquimba. Tá normal aqui. Adriano, Notizinho, Goken, Viana e Fefe. Do outro lado, DG, Mazin, Mendes, Lucão e Riozão. Força total das duas equipes. A BD começa atacando. A equipe da Vincent começa defendendo. Já falei pros jogadores startarem esse jogo. Porque a galera não quer mais saber quem vai subir, quem vai descer. Tá todo mundo... Ah, que se lasque! Começa logo isso. Paldini e Vini, vocês não sabem o que estão falando. Vocês são dois animais. Vocês não têm noção de nada. Vini, o que nós somos? Nada. Ah, exato. Não nada, mas... Né? Não é aquele nada, né? Mas também pode ser um nada. Tamo aí. Ou tudo. Galera falando, aí. Paldino Calvo. Rapaziada, vocês acham que eu tenho quantos anos aí? 10? 20? A mentalidade pode ser de 12. Mas a idade no documento, ela é maior. Entendeu? O documento é maior, a idade. Simples. Ué. Pegando aqui. Então bora então, vambora. Bora pro jogo, tudo certo, vamos ao que interessa. BD atacando, Vincent defendendo. O clássico pra vocês, não vai ter clássico nada, entendeu? Eu não quero. Brincadeira, não é que eu não quero, os jogadores já deram remake por parte da equipe da Vincent. Remakezinho tranquilo, padrão. Como um grilo em água de peixe. Remakezinho de boa, né, rapaziada? Remakezinho tem que ter, né? Tem que estar por aí. Lembrando a rapaziada que fala pra gente... Conexão. Eu volto a dizer novamente. Rapaziada, quando vocês chegam e falam... Pô, vocês estão conversando muito. Eu tenho uma opção. Eu e o Vini temos uma opção. A gente vai colocar um countdown de 30 minutos pra cada partida. A gente não vai abrir a boca, só vai abrir durante a narração. E aí vocês vão ficar 30 minutos ouvindo música. Só que nesses 30 minutos, eu posso voltar antes dos 30 minutos. E aí? Então é aquilo. Tanto eu quanto o Vini...
uma coisa que é colocada para que vocês possam entender melhor o mundo de transmissão. Um dia, quem sabe, eu pego, quando eu tiver paciência, e faço um vídeo explicando para vocês detalhadamente, passo a passo, de como rola uma live de campeonato. O que acontece? Eu e o Vini, nós temos, durante o intervalo de uma partida e outra, enquanto os jogadores estão entrando, enquanto os jogadores estão abrindo o anti-cheat, enquanto os jogadores estão fazendo tudo o que eles têm que fazer, nós temos o quê? Um período onde eu e o Vini criamos um diálogo, onde nós conversamos entre nós para que dê tempo dos jogadores adentrarem a partida. Nós não vamos começar o jogo sem os jogadores estarem prontos. Se houver algum problema que a produção tenha que falar pra gente, ó, vamos ter que colocar um countdown, alguma coisa, então nós precisamos desse tempo de interação entre eu e o Vini, seja falando groselha ou falando coisa que interessa realmente, que é o ponto do campeonato, a gente vai ficar falando aqui, se for necessário, por uma hora. Se você não quiser ouvir, você tem uma opção de mutar, você tem uma opção de sair. Existem essas opções que são livres para que vocês possam fazer a escolha. Agora, não temos como acelerar o jogo toda hora. Não temos como parar de falar e colocar o jogo. Se quiser, a gente pode pegar, quem sabe, para uma segunda temporada. Isso que eu acabei de mencionar. Botamos um countdown de 30, 40 minutos. Vocês vão ficar esperando 30, 40 minutos, podendo o jogo começar antes. E aí vocês vão reclamar. Quando tem jogo, reclama que tem jogo. Quando não tem jogo, reclama que não tem jogo. Quando é falado sobre o campeonato, reclama que estão falando sobre o campeonato. Quando estão falando besteira, reclama que estão falando besteira. Vocês têm que começar a entender melhor como realmente funciona o mundo. O mundo não funciona de acordo com as regras que vocês acham que devem ser. Eu gosto do Vini. Tô... O Vini, ele fica quieto. Não, eu tô... Ele prefere nem se meter nessa. Eu tenho... Eu posso dar esse castigo. Não, eu tava prestando atenção na conversa dos meninos aqui do chat aqui. Mas, enfim... o que o Podinho falou é verdade, rapaziada. Ou é a gente falando aqui umas abobrinhas, às vezes, né, Podinho? Sim. Ou é o númerozinho na tela contando e diminuindo. Aí é aquilo, vai dar preferência a você. Se quiser, a gente pode colocar, né, Vini? Chamar o rápido. Pra gente até... Pra nós que estamos aqui, até melhor. Pô. A gente sai, vai ali comer rapidinho, volta... Entendeu? Vai olhar a noite pra ver se a lua tá lá fora, se a lua vai, se está chovendo. Pra gente indifere. O Vini hoje, a partir do momento que o Vini começou, ele entrou nessa parte de comentários e ele tava subindo as lives inicial, ele viu como é que funciona, filho. E ele tá vendo como é que é realmente fazer uma transmissão de um campeonato. É outra história, rapaziada. É outro segmento. Existe um outro padrão a ser seguido. Lembrando também que esse padrão, ele segue um padrão, por mais que eu e o Vini não estamos uniformizados, social, gravata, não estamos fazendo dentro de uma agência, não tá tendo todo aquele uau, aquele holofote. Imagina o pai de gravata, você é louco, pai, ó. É outro estico. Ainda? Mas existe um padrão de transmissão a ser seguido, entendeu? Existe um padrão, existe todo um cronograma, toda uma programação, para que se possa existir um campeonato, para que se possa existir uma transmissão, independentemente de qual é o cenário de esportes. Infelizmente, o público, na sua grande maioria, não tem acesso realmente aos bastidores. Bastidores não é só mostrar o jogador sentado comendo falando besteira. Bastidores não é só mostrar o jogador ali naquele momento de concentração ou cutucando o outro. Isso não é bastidores de uma transmissão. Isso é bastidores de um jogo. O bastidores de uma transmissão, de como realmente ela funciona, é outro. Aí agora vão estar falando a mesma coisa. Pô, lá, estão falando pra caramba. Dá pra começar o jogo? Por exemplo, a gente podia estar aqui mostrando o chat dos jogadores, só que não seria interessante, né, Paulinho? Exatamente. Ou eu poderia estar chamando rápido. Então, igual o Paulinho estar conversando com vocês agora, eu estou conversando com os jogadores ao mesmo tempo. Entendeu? Então é aquilo. O que a gente tem que fazer, o que eu e o Vini somos designados a fazer, a gente está fazendo, filho. Você gostando ou não, entendeu? Nós estamos aqui aguardando a volta do jogador da equipe da Black Dragons. Quem caiu ali, aparentemente, foi o Viana. E a gente tá aguardando. Quem deu o remake foi a Vinci. Agora o remake, acho que ele sai da Vinci e passa pra BD. Entendeu? Então, nós estamos nesse aguardo. O Vini vai interagindo com a galera da BD. Tudo enquanto eu vou lendo o que vocês estão falando... no chat, vendo o que vocês estão colocando. Lógico, alguns eu só desconsidero, obviamente. Outros aqui eu vou só esperando realmente como é que vai sendo a colocação. A princípio, eu e o Vini não podemos iniciar a partida
tá no remake da equipe da BD, cada equipe tem 10 minutos de remake, a gente fica só aguardando. É, então, igual tu falando jogadores, até agora nenhum deles aqui deu um parecer, aparentemente o Viana tá com problema de conexão, ele foi trocar a internet. Foi trocar a internet ele lá, pode ir não. Mas não voltou ainda. Às vezes a outra também não funcionou, não sei. É, filho. E pra quem... E pra quem tá falando de lacração, isso e aquilo, rapaziada, eu acho que vocês estão falando com a pessoa errada, cara. Essa coisa de lacrar, mano, é um bagulho que eu não consigo entender. O que que é lacrar? Lacrar pra mim é fechar alguma coisa. Eu não tô fechando nada, eu tô abrindo uma discussão com vocês. Enquanto a gente tá aguardando aqui o Viana. Ou a gente pode fazer assim, né, Vini? O que que você acha? Vamos... Fica assim. Tá lendo o chat dos jogadores aí? Não, faz assim, ó. Fica... Vamos ler o chat do jogador, mas você vai ficar desse jeito, eu vou ficar do meu aqui. Sem interação, por favor. Não, eu queria... Tô conversando aqui com os jogadores, rapaziada. Estamos conversando um pouco sobre questão de stream. Estão falando os negócios ali, é engraçado. É, galera, eu queria muito que vocês pudessem ver os bastidores, as conversas que os jogadores têm. Pode ver, todo mundo é descontraído, todo mundo é muito gente boa. Às vezes, é claro. Né, Paulinho? Paulinho tá o quê? Tá travado aí, Paulinho? Tá olhando pra frente aí, quieto? Tô só lendo. Tô lendo aqui, rindo, sem esboçar nada. É, galera, o confronto, Viana já tá de volta, já tá todo mundo aqui. Paulinho tá pensando aí, Paulinho, rapaziada. Tem que entender uma coisa. É... Agora é minha vez, Paulinho, dá uma lacradinha. Posso aí? Posso? Uhum. Fica à vontade. O problema aqui, família, é o seguinte. A gente não tem a opção de fazer mais outras coisas, mano. Ou a gente simplesmente fica conversando com vocês durante esses 5 minutos que deu problema pro Viana, ou a gente simplesmente vai subir um tempo na tela, como o Paulinho já falou, tá ligado? E já era, porque o Viana caiu. A gente não tem como acelerar a internet do cara. Não é algo que tá dentro da nossa responsabilidade. A gente não tá dentro de uma agência, como o Podino também já falou, pra poder acelerar um jogador. Numa agência, dá um problema no PC de um jogador, o juiz vai lá e resolve o mais rápido possível pra voltar pra partida. Agora o cara, quando tá jogando uma fase online, na verdade, quando dá um problema no PC ou alguma coisa, aí, dois jogadores. Eu já tive problema de conexão com o jogador. O meu modem, ele demora 8 minutos pra reiniciar. Um remake é 5. O que o time tinha que fazer? Jogava com 4 e dava outro remake. E a gente não tem culpa. Mesma coisa dos caras, eles não têm culpa, rapaziada. Então, a gente tem que conversar. Tem que conversar bastante com vocês e é isso que dá pra fazer. Ô, louco. Aí, Paulinho. Tô achando que é mil maravilhas. Tô achando que é fácil. Sete contrato. É osso. Sete contratos é osso. EDM botou a chuteira hoje. EDM vai jogar? Grande EDM, comunicando em inglês ainda, família. Então vamos lá, ainda estão com um problema, Paulinho. Pergunta se eles não querem o rápido, Paulinho. Sei lá, né? É, eu vou ter que falar com a produção, né? Cadê aqui?
Ai, galera, estamos tentando ver aqui. A gente talvez teremos que chamar o rápido, justamente para vocês não ter que ficar olhando essa cara linda que eu tenho aqui. Ou também eu posso fazer o seguinte para vocês aqui. Não, não tenho que fazer. Podemos fazer uma interação também com vocês, caso continue essa demora, né? Só que podemos chamar o rápido também, é uma opção. Eu acredito que o bom seria chamar o rápido. Colocar mais um rápido bem longo. Rápido, ou cinco rápido, minutinhos aí, pô. Não, rápido de 30 minutos, mano, pra deixar a galera do chat mais calma. É complicado, pessoal. Imagina vocês, se vocês ficam estressados, imagina quem tem que jogar e tem problema de conexão, que é o caso do Viana agora. Cara, fizeram uma pergunta pra mim se eu sou um defensor da Terra plana. Logo eu que sou redondo, como é que eu vou acreditar na Terra plana? Pô, aí não dá, cara. Eu não sei qual que é qual é o problema. Estou esperando aqui a definição da produção para sabermos se chamamos o rápido ou não. A galera gosta bastante quando a gente chama o rápido. Qual foi a informação da produção lá pra gente? Por hora, nada. Deixa eu ver o que o Thiago falou aqui pra mim. Que acho que é alguma coisa sobre relegation. Ah, tá, o Paulino. Oi. É, a respeito do relegation, foi uma alteração dos chefões, né, que fizeram a alteração. Então, vai ser repassado, vai ter uma nota oficial explicando como que vai funcionar. Nota oficial não, né? Vai ter uma explicação e tal, vai ter uma nota oficial sobre. É porque então, vamos gente ter que aguardar pelo menos até sexta-feira para saber como que vai funcionar o relegation dia 12. É porque até pra gente, né, que tá há muito tempo, ficou meio confuso certas coisas. Vamos ver como é que vai ser esse pronunciamento. Sim. Tinha até uma tabelinha aqui que a própria GovPS já tinha feito, inclusive com o Inir Lauer, se eu não me engano. Tô só olhando aqui. É, vai ter jogo pra caramba dia 12, então, Paulinho. Já avisando o pessoal, teremos uma sequência de jogos imensas aí dia 12. Pode começar? Por mim. Boa. Então agora vai começar, família. Vai começar o jogo. Paldineira tá clean? Paldineira? Eu tô safe. Relaxa, Paldineira, relaxa. Ah, mano, eu tô relaxado, velho. Esse aí é o Paldino clean, ó, o Paldino clean. Mas Paldino clean vai ter piada, fala aí, não, Paldino. Não, eu tô relaxado, mano. São 6 anos de crossfire olhando o chat, velho. Então, tipo, eu tô mais do que relaxado, mano. Tô Paldino tranquilo. Clean não vai ter piada. Não, hoje chega. Chega de piada. Eu prezo... Vai ter elogio para minha beleza hoje? Ou... Talvez. Talvez pelo beijo que você fez agora. Caramba, aí... É diferente. Diferenciado. A parada vai começar. Aquela parada que a gente sempre fala. Eu tenho uma coisa que eu prezo muito, Vini. Chama-se saúde mental. Tem gente que não tem, tem gente que precisa ter. Então, aparentemente o jogo vai estar de volta. Estamos aí com Black Dragons versus Vincent. Vincent versus BD. Vale a segunda colocação. Se a BD vencer, ela passa. Se a equipe... da Vincent vencer, se mantém nessa segunda colocação. Tá aí na tela, nós vamos acompanhando o Mendes, Mazin pelo bombsite da A, equipe aparentemente ali da Vincent vai se... Adriano se bangou aqui, tranquilo. É, normal, ainda bem que eu não vi. Vai vendo a equipe da BD, por enquanto ali no minimapa, trabalhando uma possível entrada, quem sabe, pra A. São 3 jogadores, 2 no Conec, 1 jogador ali mais ao fundo. Eita. Ah, tá, pensei que o Riozão tinha caído, aparentemente não. Tá aí o notezinho. Trabalhando calma, hein, Paulino? Trabalhando tranquilo, não tá agressivando muito, mas agora vão juntar e vão fazer uma explosão pro B. E vai ser na do Mendes. Tá aí o Mendola. Já vai fazendo a entrada. Tomou, hein?
O Mendola já tomou o primeiro. Viana consegue fazer a abertura. Olha o Lucão. Marotou. Consegue pegar o primeiro. Consegue a eliminação pra cima do Adriano. Caiu pra cima dele o Fefe. Meu amigo, o Riozão consegue devolver agora pra cima do Fefe. O Fefe caiu pra cima do Lucão. O Lucão não aguentou o peso, não. Tá aí o Riozão. Abre ali com 7 de HP. Consegue a eliminação o Mazin. A C4 ainda não foi plantada. Viana tá de costas. Tem jogado nas costas dele. Consegue a eliminação o Riozão pra cima do Viana. E o DG finaliza o gol. Quem? A equipe da BD fez uma boa entrada. Uma boa entrada. Conseguiu ali. É, ficar dentro do bombe, mas chegou um ponto que ela não sabia o que fazer. Ficou meio perdido alguns jogadores. Tava ficando muito, né? Talvez a Fefe jogou ali pra piscina, ficando exposto pra base. Detalhes, né, Paulinho? Ele caiu, pegou primeiro, conseguiu a eliminação, depois acabou tomando, depois acabou se recuperando. Não entendi muito bem o que de fato aconteceu. Mas, enfim, vamos ver aí como é que pode seguir essa, por enquanto... De 1 a 0, Vince. Adriano já consegue a eliminação ali pra cima do DG. Pegou o DG que tava avançado no Conec, ó, na tela pra vocês. A recuperação da tomada. Adriano ali parado. DG, ele abriu, tentou o primeiro tiro. Adriano rapidamente já foi e deu a resposta rápido, não deixando com que o DG voltasse. Novamente movimentação em direção ao bombe 7 da B. Mendola um pouco mais atrás. Lucão dessa vez avançou, ficou ali no caixote. Jogadores começam a fazer a entrada. Lucão, Mendola pegou o primeiro. Saiu o Lucão de trás da caixa, pega o primeiro, pegou o segundo, pegou o terceiro! O Mendy segura 2, Lucão segura 3. A Vincent faz o segundo round. 2 para a equipe da Vincent, 0 para a equipe da Black Dragons. B fechado ali por Lucão e Mendes. O Lucão segurou um spray e só parou quando matou o último. Tá aí, interessante, o Gokin abrindo. O Gokin que vem abrindo mira, vem puxando aqui a responsabilidade de dar o clear. Paulinho, joga um DM só pra passar o tempo. Cara, vou te falar que dava pra ter jogado DM, os dois live. DM, filho. Acho que dava pra fazer até um faísca aqui, filho. X5, Vini? Dava tempo? Cinquim dava, hein? Valendo o galo ainda. Fefe. Viana. Daí o Gokin marcando pra ver se pega algum avanço do bombe 7 da B. Mendola ali parado. Obrigado aí, Christian, rapaziada que vem falando. Tá aí, DG. Lucão. Viana vai avançando agora na parte do meio. Dá aquela rajada na meio do smoke. Pega também a janela, mas nada ali efetivo. Mendola. Já vem fazendo a entrada, dessa vez o Lucão tá um pouco mais atrás. Lucão tenta segurar, o Mendes ali, os jogadores fazem a entrada pra cima dele. Mendola completamente cego, mas Riozão garante a eliminação. Olha o Mazin, chegando pra tentar cobrir rápido. A bala vai comendo, eita, mas o Mazin errou tudo, mas o DG garantiu duas eliminações. Mazin agora devolve! O DG garante um triple kill! Tá aí na tela, pegou o primeiro na piscina, abre, pega o segundo ali na caixa gorda, na famosa bundinha, e depois garante a eliminação pra cima de Viana. Com isso, a equipe da Vincent chega ao seu terceiro round. 3-0, DG agora cata ali o notezinho, garante a sua quinta eliminação, 5-1. Terceiro round que a equipe da BD tenta entrar no bombe 7 da B, e é o terceiro round que ela acaba perdendo, acaba caindo. 3-0, a equipe da Vince que precisa... Acho que não tem mais como agora ficar em primeiro colocado, como a gente já fez os cálculos, né, Paulinho? Sim, mas sim. Tá aí, mesmo assim, tentando garantir o seu segundo. Porque já são jogos a menos que tem que jogar no playoff, que vai ser online. Cara, eu cheguei a narrar o Mundial que o Vini foi sim, só que os jogos que o Vini jogou lá, o Vini jogou no palco 1. Então quem pegou as narrações do jogo da Brave foi o Murilo e o Felpe. Tá aí o Mazin, consegue a eliminação pra cima do Adriano. Antes disso, o Adriano já tinha levado. Olha o Gokin, sozinho contra 4. A chance de colocar um 4-0 a Vincent é gigantesco. Toma ali bang. Fica aguardando o Gokin ali. O Mazin abriu, consegue a eliminação o Gokin. Tem jogado na parte de cima. Ele tenta buscar a eliminação no Lucão, acaba não conseguindo. Fica com o quarto round, 4-0. A BD make já vai good. Dando aquele leve e bravo remake. Mas é um 4-0. Vira uma vantagem boa que vai colocando a equipe da Vincent nesse momento em cima da BD.
4x0 que garante muita coisa, né? 4x0 aí já vai se encaminhando. Teve mais um problema ali, a equipe da. Deixa eu ver o que eles falaram ali. Vê aí que meu game travou aqui. Não, o meu não abriu nada. Congelou. Deixa eu ver. Notizinho que falou aqui. Deixa eu só colocar. Meuzão acabou saindo. Mazinho falando, Mendes ali também. BD agora vai ali Perdeu. voltando. A gente vai só realmente aguardando. Por Não, aqui enquanto. deu uma congelada aqui, vai ser o problema do. Não, tá tudo. Por enquanto aqui aparentemente Tá tudo tudo suave, certo. vamos lá. A equipe da BD foi a equipe que deu o remake, né? Os jogadores da BD estão todos na sala. Da Vinci acabou dois jogadores saindo para arrumar ali o ACzinho. É, lembrando, pessoal, quando você cai do jogo, não é simplesmente só abrir o jogo. Você tem que abrir o AC, logar nele, né? Que tem uma key e uma senha. Aí você vai clicar em iniciar monitoramento e aí sim você vai poder abrir o seu jogo. E às vezes, o Black Box, não sei se acontece isso ainda, a primeira vez que você loga no jogo, ele fecha o seu jogo sozinho. Não sei por quê. Aí você tem que abrir o jogo de novo. Por isso que às vezes demora um pouquinho pra galera Sim. retornar, né? Exatamente. A gente vai aguardando, os jogadores já vão entrando na partida. Por enquanto, 4x0 para a equipe da Vinci, né? Vinci que vai defendendo, vai aproveitando o seu lado de GR. Para quem está perguntando quando é o Relegation, se eu não estiver errado, é dia 12, sexta-feira que vem. Não essa dessa semana, né? A outra. Famoso dia dos namorados. Vini Tadinho. Ó, caramba, hein? É, um dia legal, né, velho? Graças a Deus eu não namoro. Caramba, e vai ser muito jogo, provavelmente começando às 6 e terminando 3 da manhã. Provavelmente. É. Eu já vou separar tudo quanto é coisa. 2 kg de energético. 6 kg de comida. Se no meio da transmissão alguém me ouvir, é porque eu tô comendo. Peço perdão, mas ninguém é de ferro. Tá aí, Viana. Por enquanto, 4x0 para a equipe da Vinci. A Vinci conseguindo segurar muito bem a equipe da BD. BD insistindo bastante na entrada do bomb site da B. E a bomb site, e o bomb site da B sendo muito. Puniu muito bem a Vinci nisso. E agora, quando tentou 3 vezes no B, foi tentar uma na A, acabou não dando muito certo. A Vinci estava com a marcação bem postada para lá. Novamente, os jogadores vão indo em direção ao bomb Pronto. site da A, são 4 jogadores, 5 jogadores no Conec. O Mazin, ele vai fazer a primeira. O DG vai ser o cara que vai pegar a primeira passagem. Olha lá. Começa a fazer. O DG tentou pegar o primeiro, acaba não conseguindo, eliminado pelo Viana. Mazin sai de cima do bombe. Riozão já tava por lá, garante eliminação, golpeio. Mazin segura pra cima do Notezinho. Conseguiu a eliminação. Lucão vem chegando, vem se aproveitando no meio da smoke. Mendola ainda tá no meio da ponte. Passou. Já passou, mas acabou sendo eliminado. Adriano garante um double kill. Na tela, recuperando a jogada. O Adriano olhou, avistou o jogador saindo da smoke. Depois, viu o Mendes. Garante assim, então, o primeiro round. A equipe da Black Dragons tenta diminuir, por enquanto, 4x1. A Vincent à frente. E aí, pode ser, viu ali que quase, por pouco, o Lucão não consegue passar sem ninguém perceber. O Adriano provavelmente passou o mouse, viu o verdadeiro nomezinho. Pegou ele no último instante ali. É, Na hora que ele já ia pegar um de lado. o Lucão tentou realmente fazer ali, surpreender, né? Passar ali no, no, na parte, aproveitar da smoke, mas infelizmente às vezes é uma smoke que pode. Não tem o funcionamento real dela. Goken. Mazin. DG. Quando a gente Os fala jogadores brincando, perder. rapaziada, ACzinho é Aí AC, eu. é o anti-cheater. Pode não, acho que vai ser um fake A.
Dois jogadores lá chamando atenção no B, ó. É, mas estão bem depois postados. Você vai fazer a entrada no A agora. Ó o Mazinho onde tá. Pegou o primeiro, pegou o segundo. Garantiu um double kill, pegou o Adriano e o Fefe. E detalhe, a C4. A C4 fica exposta agora ali pro Mazinho. Não homem... abriu pro fundo, não. Sabia que tinha um AWP. O Riozão ficou também ali dando a call. O Riozão tava na parte de cima do bomb, ficou só esperando. Agora é Golquinho e Viana contra os cinco jogadores da equipe da Vinci. A Vinci que nesse momento pode garantir a virada à frente. Viana vem trabalhando ali próximo ao meio. Tem dois jogadores em cima do Viana. Ele vai abrir agora, consegue a eliminação pra cima do Riozão. Já crava, já dá aquela olhada. Gouken vem rotacionando. Passou ali, vai passando pela ponte. Acho que foi avistado ali pelo Lucão. Cravou, consegue a eliminação pra cima do Lucão. Tem ali o Riozão em cima. Na realidade é o Mazin. Ele vai buscando, consegue a eliminação o Gouken. Tem jogador nas costas dele. Gouken já levou dois. Vai tentando buscar, já levou mais um. Mas o DG tava marcando e cravado. Garante a eliminação, o Gouken quase consegue resolver essa situação de clutch. Você vê, ele pegou, já tava cravado ali o DG esperando essa movimentação. De qualquer forma, aí Vini, a virada à frente já tá decretada para a equipe da Vinci. 5-1. Olha, nesse ritmo que a Vinci tá jogando, provavelmente eles conseguem emplacar provavelmente um 6, um 7, né? Tudo vai também depender da equipe da PD, se vai acordar ou não. Mas se não acordar, e o Vinci tá no jogo, e tá solto, ó, Mazinho. E vamos olhando o Mazin. Vai segurando, vai esperando. Tá aí o DG. Marcando de cima do bomb site. Ali da A. Adriano vem pelo meio. Smoke jogada no meio. A BD tentando agora, quem sabe, trabalhar pro B de novo. Mendola e Lucão. Lucão sempre na mesma posição, segurando a flashzinha e o Mendes na caixinha ali. Posição fixa dos dois, aparentemente. Viu ali a primeira smoke sendo lançada. Lucão. Foi justamente pra cima do Lucão. Começa a fazer agora o trabalho. Bang pra cima. O Lucão já bangou, saiu, comeu primeiro. Mendola. Acabou ficando meio perdido. Garante a eliminação pra cima do Adriano. Mazin amplia. Olha o Fefe garantindo o double kill. Tá ali o Mazin. Aparentemente caiu o DG. Sobrando apenas o Mazin. O Fefe garantiu um double kill. Sobrando o Fefe e Gouken contra o Mazinho. Uma situação de clutch. Já abriu a mira, avistou o primeiro. Sabe que os dois estão na piscina. Ele rajou, pegou o primeiro. Pode pegar o segundo. Consegue vencer o clutch. 6 para a equipe da Vincent. 1 para a equipe da BD. Mais um remake. Tá com uma vantagem boa aí que vem construindo a equipe da Vincent. Teve a queda ainda do DG, deu pra olhar ali o que o DG caiu, né? Mas a equipe da Vinci tá com a sua vantagem. 6-1, 5 rounds de vantagem. Pode ficar complicada a vida da BD agora, se a Vinci continuar colocando round atrás de round, Vini. Pode, tu viu ali, o DG caiu bem na hora do back. Sim, eu coloquei na tela dele, vi ele... Tá ele paradinho, de repente falei, será que ele tá, né, tentando alguma coisa? De repente, sumiu. E mesmo assim, o Mazinho ainda conseguiu garantir essa situação de clutch, garantir um sexto round. Como eu falei, Paulinho, se continuar nesse ritmo, a Vincent jogando o que tá jogando, e a BD não aparecer 100%, vai pelo menos uns 7 rounds nesse lado aí pra equipe da Vincent. Pode colocar até mais, ela pode colocar até um oitavo, dependendo da situação. O jogo tá fluindo muito bem a favor da equipe da Vinci, apesar dos remakes e tudo mais. Após o primeiro remake, vamos colocar assim, quando o jogo rolando, a equipe da BD entrou, fez o seu primeiro round, tava um 4-1, mas acabou tomando agora 2 na sequência. Você vê que a BD ela não tem uma dificuldade tão grande de entrar no bomb. Ela está conseguindo adentrar o bomb. O problema está sendo abrir espaço para realizar um plant, para conseguir fazer um after plant também. Vai encontrando uma certa resistência, vamos supor, dessa maneira, por parte da equipe da Vinci, Vini. Tem que ser resistente. O jogador tá entrando. E, Paulino, é aquilo, é um jogo que tá valendo muito pra ambas as equipes. Não é aquele último jogo de tipo, tanto faz. Então a gente não vai ter corpo mole pela BD e não vai ter corpo mole pela Vinci. Ambas as equipes aqui querem a vitória, porque sabem. Você ganhando aqui, você já tá na semifinal. Sim. Você já tá um jogo antes da final. Você não vai precisar jogar 3 jogos. Né, Paulino? Vai chegar, jogar um, pronto. Então a BD quer a vitória e a Vinci está tentando continuar ali mantendo o seu top 2.
E vai ser um jogão até o final, acredito eu que, por mais que esteja 6-1, ainda esse jogo pode ser pegado, Paulinho. Ainda pode mudar aqui a situação, pode mudar aqui o ar do jogo, o clima. Vamos torcer para que isso aconteça, na verdade. É, porque aquilo, o lado de GR, querendo ou não, no mapa da Porto, ele é um lado muito forte. Querendo ou não, ele é um lado bem forte. Enquanto vocês talvez possam estar ouvindo ao fundo minha cachorra querendo palpitar, né? Ela falou que tá um jogo pegado. É, eu falei pra ela que não. Tá nítido que não tá pegado, porque tá 6-1. É, aí não é jogo pegado. Cachorro, você vê que o cachorro não tá entendendo nada do jogo. Mas aquilo. O lado GR eu vejo um lado muito forte nesse mapa. Então, dependendo do Vira, a BD ela pode devolver esse placar, pode conseguir encaixar um GR melhor do que tá sendo o BL dela. O problema é que ela vai pegar do outro lado uma equipe que tem um ofensivo muito forte, né? Tem jogadores bons e o DG, quando tá naquele dia, ele mesmo faz o trabalho de striker de Alp. Então, é olhar certinho, ver o que que... no caso da BD, ver o que que tá acontecendo, o que ela realmente pode aprontar para tentar resolver essa situação, porque o placar, ele é largo, a vantagem é boa para a equipe da Vinci. 6-1, estamos de volta no jogo. Na tela, a BD continua no ataque, a equipe da Vinci defendendo. 6-1 tá em cima, né? Vamos ver. Vamos ver como é que a equipe da BD vai se portar. Tem que fazer pelo menos esses dois para virar bem. Virar 3 já é interessante. Virar 3 ainda dá. Enquanto o DG já garante a eliminação ali pra cima do Norte. A avançada não deu muito certo. O Lucão passou. DRF bagunçando no meio da Vinci. Tá aí agora Golkin consegue a eliminação pra cima do Lucão. Mendola e Mazin avançou o fundo ali, os jogadores da equipe da Vinci. Não deu muito certo esse avanço, não. Mendola vai indo pra cima, ele e o Mazin vão jogando junto, os jogadores da equipe da BD já entraram no bobsite da B, dominaram, a Vinci agora quis tentar surpreender, conseguiu a primeira eliminação com o DG, mas acabou perdendo dois jogadores logo de cara, e depois, como você falou, o Adriano entrou ali na parte do meio do mapa da Porto, conseguiu bagunçar um pouco a vida da equipe ali da Vinci, enquanto o Viana consegue a eliminação pra cima do Mazin, mas acaba sendo eliminado logo na sequência ali pelo Mendola. Mendola vai ali só esperando, bloqueio no pixel, acabou tentando, não garante a eliminação, fica com o Fefe. Vamos aqui, olhada na eliminação do Viana, o Viana vai esperando, ele viu o primeiro, mas ele toma uma balinha, consegue o segundo round aí, a equipe da Black Dragons tenta diminuir, por enquanto, Vini, temos um 6-2. 6-2 é igual a gente comentou agora há pouco. Fechar pelo menos com 6-3 ainda é tranquilo para a equipe da BD trabalhar. Um pouco mais de calma no lado de GR, sem pressão. E vai se encaminhando bem. Né? Parece que agora retomou um pouco do controle da equipe ali, a equipe da BD. Pra quem tá falando que o meu áudio tá baixo, é que na realidade eu comecei a falar mais baixo. Como tem muita gente aí falando que a minha voz tá incomodando, então eu faço falar um pouco mais baixo. Vai que o vizinho aqui começa a ficar bravo. Mentira, não é o meu vizinho. Tá aí, Riozão. Já avistou ali o Goken, ele dá aquela rajada no meio da smoke, mas um dos dois jogadores acaba tomando, de fato, dano. Riozão vai se mexendo, vai se movimentando, ainda fica ali marcando a parte do meio. Adriano olhando o Conec A. Jogando smoke! Jogadores vão querer fazer essa entrada no meio mesmo. Quem tá ali pra segurar é o Riozão e o Mazin. Goken passou, o Riozão acaba sendo eliminado. O Lucão tenta ali voltar rápido. O DG tenta buscar a eliminação. Mendola. Rolou ali o double kill do Lucão. Acabei não conseguindo captar direito. Vou colocar aqui, ó. O DG tá dentro ainda do bomb site. Abriu pro Adriano, consegue um double kill. Tentou do Goken, acaba não conseguindo. Agora tudo na mão do Mendola. Mendola e Goken, Goken e Mendola. Goken com 10 de vida. Já sabe que ele é pro B ou... Granada vindo. Quase. Nossa senhora. A vantagem do Goken é que ele tá de sniper, uma bala, aquele abraço. O problema é, por onde que o Mendes possa vir? É, e o Mendes Goken também tá... é uma bala. Avistou, mas aí tava miado. Garante a eliminação. Dá aquela rajada, ó. Vou ver aquele, o double kill agora. Ali pra cima do Fefe, o double kill do Lucão, acabou sendo pego. 7-2 o Vira, Vini. Uma vantagem boa para a equipe da Vinci, lógico.
boa se a Vinci souber aproveitar bem agora o lado que ataca, porque a gente sabe É. que não é tão forte assim o BL no mapa da Porto, mas a vantagem em si traz para a equipe da Vinci um leque de jogadas maior, né? É um leque de jogadas maiores, né? Agora a equipe da BD é aquilo, né, Padino? Não tem muito round para se sentir confortável, para arriscar jogadas e não, tá ali, não pode perder nenhum round por bobeira. Sim. Esse é o problema de você ficar muito atrás do adversário. Já a equipe da Vinci já tem ali três rounds para fechar o jogo, então pode queimar round à vontade, pode rushar onde quiser, testar alguma coisa diferente, entendeu? Essas são as suas vantagens de ter muito round de diferença. Então vamos ver como que a Vinci vai trabalhar com a vantagem e como vai trabalhar a BD na desvantagem. Se vai continuar agressivo, se vai continuar buscando alguma coisa. É É. aquilo, muda muito, né, Padre? Muda o estilo do time adversário quando você tá com uma certa vantagem em cima. Sim, vamos ver. Aquilo que nem, por exemplo, você tem agora um leque de opções para Vinci de querer, tipo, vamos rushar, estourar para dentro do bomb 7B, ou vamos rushar meio, ou vamos realmente trabalhar um pouco mais leve, mais calmo. A vantagem é muito grande. Então, tudo você pode esperar por parte da Vinci. Já por parte da BD, eu não acredito que a BD vai de repente tentar tirar um coelho da cartola do tipo, vamos avançar um fundo, vamos avançar a tua posição, porque a vantagem que tem nas mãos da Vinci pode se tornar ainda maior com jogadas mais arriscadas do lado da BD. BD você vê fazendo padrão. Pra galera que tá perguntando o que eu acho da BD, cara, eu acho que a BD ela é uma equipe muito forte. Ela é hoje, ao lado da Imperial e da Vinci, a potência que a gente tem no Crossfire. Tudo bem, pode não estar tá rendendo tanto quanto muitos esperavam, como muito gostaria que ela poderia render? Pode, mas às vezes a maré não é a favor. Então, vamos ver. O Notezinho tentou pegar o primeiro, acaba não conseguindo, cai o segundo, cai o terceiro, cai o Note, cai o Fefe, cai o Viana. Agora é Adriano e Gouquen. Adriano tenta vir na parte de cima, já foi avistado, o Lucão pegou o primeiro, Adriano mantém o spray, consegue garantir o segundo, ele puxa a mira, mas não é o suficiente para garantir a eliminação em cima do DG. A equipe da Vinci chega ao seu oitavo round. 8 a Entrada boa, hein? 2. Entrada boa, Padrinho. Fez ali praticamente uma entrada perfeita. Conseguiu garantir a eliminação para quem marcava o bomb, para quem tava dando retake. Jogou muito a equipe da Vinci agora. Olha, o Viana avançou. Adriano tava junto com ele. O Viana avistou na smoke, deu o tiro, deu o primeiro disparo. Na sequência, o Adriano aparece por cima da ponte para garantir a eliminação. E fica com aqui, ó. Você vê lá, ó, a avançada dele. Começa a disparar no meio da smoke. Aí vira aquele tiro cruzado, vai puxando e andando da direita para a esquerda. E com isso rola a eliminação. Note. Lucão, jogadores da equipe da Vinci vão indo em direção ao A. Quem tá marcando o bomb 7 da Elgo Key na parte de baixo. Dessa vez ele não tá na parte de cima. DG tentou buscar ali a eliminação. O Gouquen buscar o varado, acabou não encaixando. O DG tem essa informação, rotaciona. A equipe da BD, mesmo com a eliminação, não avança. Oh! Double kill de Adriano agora. Já são três eliminações. Pegou o Mazinho, pegou o DG. Riozão fez a descida. Ele tenta, acaba não conseguindo garantir a eliminação. Eliminado. Na mira, na parte de cima, fica por ali Gouquen. Viana já chegou, já puxou o tijolo. Falou: vou construir aqui a minha história, minha casa. Bala pra cima do Riozão, sobrando apenas o Lucão. Vem ali na parte do meio. Note, não deixa o Lucão se movimentar. Garante o terceiro round de equipe da Black Dragons. Dessa vez, Adriano segurou Adriano no meio ali, bem, filho. meu amigo. Segurou bem ali o Adriano. Ah, tô embaixo, já puxou em cima. Gouquen agora avançou, consegue a primeira eliminação, acaba tomando ali pro Riozão. A resposta foi rápida. Vou colocar aqui na tela para vocês verem aí essa avançada do Gouquen. Pegou ali pelo Conec, foi direto, abriu a mira. Ele pega o primeiro, mas acaba sendo eliminado logo na sequência. E com isso fica um por um. Viana ainda marca Adriano, aproveitou isso e avançou fundo. Note. Fica ali parado no bomb 7 da B. Vamos ver se essa posição que o Adriano ganhou, se ela vai ser checada ou não. O problema é que é aquilo: você tem três jogadores marcando mais pro Fumaça! bomb site ali da B. Granada! Adriano sozinho no fundo A. Ele não tem uma informação, de repente, de alguém do próprio time do bomb site A que possa falar pro Adriano: aparece, dê a cara.
Galera vai indo rotacionando pro B. Só que o B também tá reforçado, hein, Vini? O B também tá reforçado, tava ali já. Agora temos ali certeza de como funcionar. Tem a tabelinha pronta pra depois, se quiser mostrar pro pessoal. Ou falar, na verdade, tá lá. O FF já pegou o primeiro, o Notezinho saiu, garante eliminação pra cima do segundo. DG abriu, o Note tenta manter, acaba não conseguindo. O FF garante mais uma eliminação, mas é eliminado logo na sequência, sobrando apenas o Viana. E o Adriano contra o Mendes. O Viana já recorre, volta. Adriano vem chegando agora ali próximo à casa B. Mas essa tabela é uma tabela oficial? Mendes. Hein, Vini? Não entendi. Essa tabela pergunta que você falou é uma tabela... É do Relegation. Mas quem que passou essa tabela? O Romulo mandou lá. Ah, tá. Tá tudo certo lá. Winner e lower mesmo. Tá tudo lá com como pergunta, vai funcionar. Pergunta pra ele se a gente pode fazer a amostragem, né? A famosa. Enquanto fica aí, Mendes. Vai esperando, abriu pra ele, o Viana já tá bem machucado, Adriano, mas quem fica com a kill é o próprio Viana. O Viana passa, deu aqueles disparos do corpo, o Mendola foi lá, conseguiu encaixar bem a rajada pra cima do Viana. O Viana ficou só na escadinha procurando o pixel, e com isso a equipe da BD garante mais um round, diminui 8 a 5, não, 4, 8 a 4. 4, né? Uhum. Ia falar 8x5, mas é 8x4. Viana fica ali do meio, Goken. Goken tentou garantir a pescada, mas o DG já tava ali esperando. Toma de granada pra cima do Viana. Adriano em cima do bombe marcando. Mendes ali doido pra subir em cima da caixa, tentar pescar ali em cima do ar. Eu acho que vai tentar ainda. Adriano avançou. Adriano deu aquela avançada, ele passou pelo Mendes. Mendes não viu. Ele abriu pra cima do DG, pegou o DG, vai voltar agora, mas já tava todo mundo, já desceu o bonde. Viana, trabalhou aquela primeira bang, olha o Notezinho, segura o primeiro. Tenta pegar agora o Mazinho ali, o Note, consegue um double kill, Viana garante a eliminação pra cima do Rio, sobrando apenas só agora o Lucão. 7 de HP pro Lucão, tem jogador no meio. Ele recua, ele vai voltando, vai fingindo que foi, mas acaba ficando. Vai indo em direção ao bomb site da A, o Note fica dominando ainda o pixel ali do Conec. Lucão vai passando, consegue passar desapercebido, joga de repente para que a equipe da BD pense que ele tenha rotacionado e a BD acredita nisso. BD foi para ali pro bobsite da B, o Note tá por lá, o Viana tá marcando, pode acabar ganhando tempo. Lucão ainda não realizou o plant, agora sim vai plantando, o Notezinho já chegou e já falou, Viana, não é aqui. Viana já sabe, já marca o pixel ali pro bobsite da A, Lucão, fica olhando o fundo. Vai agora abrir em direção à base. Já avistou, já deu um pré-fire ali pra cima do Viana. Vai descer a escada, vai tentar, quem sabe, ganhar um pouco mais de tempo. Os jogadores vêm curtando, o Lucão vai dando a volta. E espera o momento certo pra abrir. Ele deu mais um notezinho, deu na cara dele. A equipe da BD começa a diminuir, o que tá era crescendo. Eu falei 8x5, acabei adivinhando. Fumaça. 8 para Vince e 5 para BD. Jogou muito o Viana ali no bombe agora, Podino. Sim. Fez a flashzinha, segurou pra base, fez o time perfeito, deixou o time chegar, jogar com ele. É aquilo, né? Faz a diferença. Nem sempre é aquilo que faz diferença. Às vezes uma atitude que você toma no meio da partida já faz uma vitória no round. E olha agora a avançada da BD. E a avançada da BD vai vir dois dominar aqui. Se esses dois dominar agora... O Viana espera. O Fefe tá por ali, os jogadores abrem, o Fefe deu a cara... O Notezinho também, o Viana pegou o primeiro, mas caiu o Fefe e caiu o Note. Os demais acabaram não tomando. É. DG vem nas costas, consegue o Mendola, eliminação pra cima do Viana. Adriano cai agora pro DG. Goken, ele contra 4, avançou, mas perdeu dois jogadores muito rápidos. Goken. Você soltou um time ali. De abrir todo mundo junto. É, repente. O Fefe abriu sozinho, depois veio outro e... Não sei se era a ideia, né? Às vezes pode ser que seja a ideia. Goken. Pode pegar o match point agora a equipe da Vince. E o DG garante a eliminação pra cima do Goken. Vou ver aqui da onde que o DG pegou. Você espera, ele tá lá cravado. No meio da smoke ele traz a mira e consegue a eliminação pra cima de Goken. Com isso, Vini, temos aí o match point nas mãos da equipe da Vince, 9 a 5. A Vince te pode garantir agora o seu round, garantir o seu... Passagem na segunda colocação. 3 por via pra dominar, só pra dominar aparentemente ainda. Fefe trabalhou a granada, mas acaba não conseguindo. Tá ali o Note.
Altizinho fica segurando. Mazin vai marcando. Jogadores da equipe da 20 vão segurando um pouco pra ver se a Black Dragons vai avançar. BD não avançou muito nessa partida, agora marcando de GR. Sempre na marcação mais recuada, um pouco mais padrão. Quanto tá ali segurando o Fefe. Viana. Goken consegue o Adriano, eliminação ali pra cima do Mendola. Mazin devolve. Já fazem ali em direção ao Goken. Goken puxou a faca, trouxe, acabou sendo eliminado. Os jogadores já estão lá em cima. Lucão garante o double kill, pegando Viana também. Jogadores vão tentando fazer um backup rápido. Fefe no atizinho. Pode acabar agora. Tá plantado, Lucão na parte de cima. O Lucão de sniper, tamo. Chamou na eliminação. O Lucão consegue as kills e com isso, Vini, temos a vitória por parte da equipe da Vincent. Vincent vence a equipe da BD. Mantém-se na segunda. Mantém-se na segunda colocação. Tá aí vitória da equipe da Vincent. A Vincent consegue essa vitória. Não pega a primeira colocação. Acaba sendo... era o objetivo inicial, obviamente, da equipe da Vincent. Acaba não conseguindo essa primeira colocação. De qualquer forma, teve a mesma campanha da BD. Acaba não da BD não, da Imperial. Acaba, obviamente, não pegando a primeira colocação em função de saldo de rounds. De qualquer forma, fez uma etapa online boa. Acabou tendo, obviamente, esses altos e baixos. Acabou. Mas, de qualquer forma, termina aí na segunda colocação. Ela vai ficar na espera de uma disputa de terceiro e quarto. Esse terceiro e quarto que provavelmente... Por enquanto, né? O que pinta seria a BD versus a equipe da Extense. Já estamos aqui na sala com ele, Mendola. Mendola, tá ouvindo a gente? Opa, boa noite. Já tá por aí, Mendonça. Mendes, hoje eu vou perguntar um pouco mais na moral. Tá mais tranquilo? Tá mais de boa? Como é que tá o dia de hoje? tô tranquilo, de boa. Então tá bom. Não tá pistola igual... Não tá pouca. Não tá, não tá pra poucas ideias. Não, hoje eu tô tranquilo. Aí, Mendola. Tranquilão. Hoje é um dia diferente, hoje é um dia diferente. Não foi dois rounds diferença. Cada dia é dia, né? Muda, né? Joga é jogada. Vai de acordo com a velocidade do vento. Mendes, primeiramente, isso. Parabéns, obviamente, pela vitória. Consegue aí Valeu. Uma vitória boa num clássico, né? Em cima da equipe da BD. Eu vou fazer uma pergunta que eu fiz pro Danimal, eu vou fazer pra você também, porque você vai pra essa parte dos playoffs. A Vincent, ela... Já tem alguma coisa traçada de como vai ser esse playoffs? Do que vocês têm, o que vocês esperam, quem vocês acham que vão enfrentar? Existe um planejamento da Vinci para esses playoffs ou vocês vão esperar também, vão se dizer assim, não, no dia 19 que começa realmente o quebra-pau do playoff, vamos ver como é que vai ser a primeira partida, quem que a gente vai pegar, para realmente ter algo em mente para ser trabalhado? Então, a gente vai assistir a primeira partida, né, que vai ser BD... E a Extense, eu acho, né? Provavelmente. Então, depois, a partir disso, a gente vai ver o que a gente faz. A gente conhece as duas equipes bem, então acho que não vai ter um impacto nisso, entendeu? Então, acho que estudar, entre aspas, a gente já tá estudado, entendeu? Certo. E é isso. Vini? Bom, o Mendes, sobre o jogo de hoje aí. É um jogo que era muito importante pra vocês, embora seja a última rodada. Veio com todas as cartas que tinham na manga ou foi mais aquilo? Vamos tentar ganhar fazendo padrão. A gente jogou mais na padrão, mas esse mapa a gente sempre jogou na padrão. Então acho que não teve mistério nenhum. Então... Mas a gente queria muito essa vaga na semi. Então a gente jogou o nosso jogo que a gente sempre soube jogar. Então não tem essa de esconder, etc. Queria estar na semifinal... Com um passo para a final. Então, é isso que importava para a gente ali na hora. Aí, apesar de repente, não ter sido concluído, acredito que vocês queriam terminar, obviamente, na primeira colocação. Acabaram não conseguindo em questão de saldo de round e tudo mais. Mas, Mendes, como você vê a equipe da Vincent e as equipes até o prezado momento para essa parte dos playoffs? Você acredita que muita coisa vai mudar? A própria Vince vai mudar alguma coisa em questão tático? Como que você prevê essa parte final? Eu acho que não vai mudar. Isso sempre vem... Isso é do FPS também, né? Sim. Muita coisa não muda.
O campeonato rolou durante um mês todo, não vai chegar ali na em cima da hora e vai mudar alguma coisa. Eu particularmente não gosto de fazer isso. Mas, né, quem sabe que algum adversário tá escutando aí, acha que eu vou mudar, não vou mudar, não sei. Isso daí é do jogo, é da leitura do jogo ali no meio do jogo, não é nada combinado, não. É que a gente pergunta que geralmente tem aquela famosa, não, vamos trabalhar uma surpresinha, né? Separar uma surpresa para final, Ah, alguma tem uns coisa. pezinhos, né? Tem uns pezinhos que a gente tá treinando ali, nos mapinhas ali. Tem umas smokezinhas, mentira, nada. Negocinho diferenciado aqui, ali. Sempre tem, sempre tem. Sempre tem Mas daí a, né? Aquela que você olha e sempre tem, fala, mas essa não aqui é, vai ser mas não é roubada. uma coisa que muda o jogo, entendeu? Continua o Não mesmo é uma estilo, né? coisa que muda, Só uma diferencinha no, ou não é outra ali uma no round. diferença total, entendeu? É uma coisinha num round ou outra ali que vai usar ou não. Não é É isso que isso vai aí. ganhar o jogo, entendeu? É É isso. que a gente fala, né? Tem muita coisa que vocês treinam, obviamente, mas tem coisa que só no momento mesmo do jogo é que vai ter ali uma definição do que vai ser feito, do que não, do que pode, do que não pode, né? A gente Isso, que isso. acaba narrando e comentando, lógico, a gente tem uma visão ampla porque a gente tá tranquilo, não estamos ali vivendo o tiroteio, vamos colocar dessa maneira. Para onde o vento bater, executou o que a gente treinou, e é isso, não tem É, filho. segredo nenhum. Vou até perguntar uma coisa aqui, ô Mendes. Você acho que já ficou, viu como que vai funcionar o Relegation? E temos a chance de ter quatro equipes novas na série de Elite. O que você acha que seria mais interessante? Meio que ter uma reciclagem, as equipes atuais todas permanecerem, né? Que também tem a chance, ou realmente subir essas quatro novas equipes? Eu acho muito difícil rolar isso, mas é difícil, né, falar. Tudo pode acontecer, o FPS tudo pode acontecer. Então eu acho difícil rolar de muita equipe subir. Uma ou outra ali pode subir, mas eu acho bem difícil rolar, tipo, mais de duas, entendeu? Então eu acho meio difícil. Ah, então, Mendola, pra finalizar, quer mandar um abraço, um salve, um aperto de mão? Mandar um abraço para todo mundo aí que tá acompanhando a gente. Um abraço pro meu pai, pro meu tio, pra minha avó, que sempre acompanha os jogos, minha namorada, minha mãe. E é isso. Mandar um salve pro Papete também, um moleque, um amigo meu aí que pede salve todo dia e sempre esqueço. Então, é isso. Salve, Papetão. Tamo junto, meu mano. Tá aí, então, parabéns novamente pela vitória, Mendes. Nos vemos agora só no dia 19. Bom preparamento aí, boa preparação. Preparamento é osso. Boa preparação aí para vocês e para toda a equipe. Valeu, muito obrigado aí a todos. É Tamo isso, junto, boa valeu. noite. Valeu. Tá aí, Vini. Vitória da Vinci, 10 a 5. Vitória num clássico, né? Ela vai com uma boa moral, pode se colocar assim para a parte das finais. Eu vou até colocar aqui para a rapaziada os jogos de hoje. Tivemos a Imperial vencendo a INTZ por 10 a 4. Agora um 10 a 5 da Vinci em cima da BD. E agora um jogo que pode ou não, né, determinar a quarta colocação. EZ4N versus a equipe da Bompton, Vini. Isso, Farine, a equipe tá. É aquilo, né? Pode ir na bomba, então agora tem que entrar com sangue nos olhos. Tem que ser tipo 10-1. Sim, vai ter que ser um placar. Ganhou! Ó. 10-5, já não tem mais como. Eu vou até mostrar para a rapaziada aqui, ó. Eu vou mostrar a tabela, lembrando que essa tabela não é uma tabela atualizada do prezado momento, tá? É uma tabela que ela mostra o que foi até agora. Deixa eu só colocar ela por cima do aqui, ok? Vamos lá. Não está contabilizando os jogos que nós já tivemos, nem de Imperial, nem de Vinci, nem de BD. Então, o que acontece? A Extense nesse momento, ela está na quarta colocação. Com 6 pontos e a Bompton na quinta colocação com 5. Se a Bompton vencer, tá? A Bompton, para que ela passe nesse prezado momento a equipe da Extense, não teria como. Mesmo ela vencendo de um 10 a 0, ela ficaria com menos 18 de saldo de rounds. O que deixaria ela atrás da equipe da Extense. Porém, a Extense ela jogará contra a equipe da Darpin. Se a equipe da Darpin conseguir uma vitória em cima da Extense superior, com uma vantagem superior a 8 rounds, no caso, vamos ver. Ela ficaria com 18, 10. Se ela conseguir colocar 9 rounds em cima da equipe da Extense, a Extense cairia para a quinta colocação e a Bompton assumiria a quarta colocação. É um cenário matematicamente possível. Matematicamente falando, a Extense não está classificada. Porém, o cenário em si é muito. É de uma probabilidade muito baixa, porque vem da Bompton vencer a EZ4N com uma vantagem gigantesca
e torcer para que a equipe da Darpin também vença por uma vantagem relativamente grande à equipe da Xtense. Então, aquilo. Matematicamente, há possibilidade. Porém, no que nós vemos acontecendo nos últimos jogos, a probabilidade ela acaba não se tornando tão favorável assim, Vini. É, não é tão favorável, mas, né? Não sei, a gente vê um negócio que tudo é possível, mas ao mesmo tempo é difícil, né, Paulina? Sim. Como já ouvi uma frase do Rafão uma vez, difícil, não é difícil, mas é impossível. Sim. Eu não sei, foi alguma coisa assim, não, foi uma frase muito engraçada que eu ouvi um dia. Eu vou te falar que faz sentido. É aquilo, não é difícil, mas é quase possível ali, mas tá ali, Paulina. Imagina a Bompton vem aqui e dá um 10-0. Podemos ter um 10-0? Claro que sim. Podemos ter um 10-0 da Bompton. Pode acabar, né, acontecendo. Mas é aquilo, não depende só do 10-0 dela mesma. Então, por isso que a gente fala que é uma situação difícil. É, a partir é uma do situação momento complicada. Que foge da sua mão, né, que não depende só de você. Depender do resultado dos outros é complicado. Difícil. De qualquer forma, mostrar aqui pra vocês o face-off, né? Os jogadores da equipe da Easy, os jogadores da equipe da Bompton. A Easy que vem com o Tiozinho, GBB, Fopiche, VNC e Silva. E por parte da equipe da Bompton, Novaes, LCS, Invict, Hope e Asp, né? Essa é a formação das duas equipes. As duas equipes que já vão adentrando a sala. A equipe da Bompton já está com 4. A equipe da Easy está com 3 jogadores. Promessa que eu acredito, pelo menos assim, que a Bompton vai jogar tudo que ela tem direito e tudo que ela pode para tentar atropelar a Easy. É aquilo. Não depende da gente. Mas se a gente perder, obviamente, entregamos os pontos. Então ela vai jogar tudo que ela pode mais um pouco para, quem sabe, no universo onde a equipe da Darpin possa vencer a equipe da Xtense no placar largo, ocorra. Então a bomba, então ela tem que se agarrar ao que ela tem de momento. De momento que ela tem o quê? Buscar uma vitória extremamente larga em cima da EZ4N. Tomar ali 2-3 rounds já pode ser decretado final de sonho para a equipe da Bompton. Famoso tchau. Exatamente, vou pegar aqui. Né? A EZ já tem a corda no pescoço, vai jogar sem pressão nenhuma, vai jogar à vontade. Isso a gente sabe. Não tem mais o que fazer, a equipe da EZ não tem mais como classificar. Uma coisa, Paulinho, que tem que pensar que pode fazer diferença sim, é quem eles vão enfrentar no Relegation. Porque a gente já sabe, o último da Elite enfrenta o segundo da CFOL. Qual é a vantagem de você classificar um bom seed? Pô, se você vai pegar ali o segundo da CFOL, eles estão em segundo por algum motivo. Afinal, são a segunda melhor equipe da CFOL, né? Então você ficando como último, você está indo enfrentar uma equipe muito forte da CS, que às vezes pode estar no mesmo nível que a sua equipe. Né? E lembrando, Paulinho, que eu acho que as três primeiras da acesso, quase todas ali das três, elas têm jogadores da Elite também. Então são equipes experientes que estão ali prontas para bater de frente com uma equipe que tá jogando a Elite. Então a sétima equipe enfrenta a terceira, a sexta enfrenta a quarta e a quinta enfrenta a quinta. Então tentar ver ali a melhor forma de ficar no seed bom, não sei se tem como ainda, deixa eu até ver aqui. A equipe da Easy, 3 vitórias, ganhando e a Darpin perdendo. A equipe da Easy vai subir para sexta colocação. Pelo que eu tô vendo aqui na tabela, de como vai funcionar o relegation, a probabilidade da gente ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 jogos. Aproximadamente entre 13 e 14 jogos. Perdeu duas, aquele abraço. Perdeu duas, você já não tem mais o que fazer. Porque você perde, cai pra Lower. Quem ganha, continua indo. Só que o lado bom é que você vai ter sempre uma segunda chance. Se você ganhar a primeira partida, vai avançar pro segundo round. Perdeu o segundo round, você cai e ainda tem mais uma chance de se recuperar. Então, ou você vem diretamente da Winner. E a Winner, aquilo, como é uma competição que não tem final, pelo que eu entendi, então, os dois vencedores da Winner, né, os dois semifinalistas, eles já iriam praticamente direto, né, eles já estariam direto na Elite, o primeiro e o segundo. E aí, obviamente, que restaria a final, vamos colocar assim, a final da Lower, né? Se existisse essa final da Lower, aí você coloca que a final da Lower, quem vencer
avançaria como terceiro colocado, como o terceiro time classificado para a série de Elite. Abre uma chance aí, grande, vamos dizer assim, né, Vini, das equipes conseguirem se recuperar, né? É, abre uma chance ali, né, é aquilo, nem sempre tá perdido, né, Paulinho? Quando a gente tem a tabela lá, você fica até um pouco mais confiante, um pouco mais tranquilo. Às vezes você perdeu uma partida, mas ainda tá no game. E pode se recuperar e voltar. Já vi a equipe saindo do... Antigamente, Paulinho, não era CFL, né? Eu esqueci agora o nome de como que era antigamente. Acho que era Brasil Game League. Era BGL? É BGL, né? A BGL aí a gente jogava, e aí tinha sistema de Lindy Lauer no Arrobalan. Então, às vezes, a equipe que perdia no primeiro dia voltava e era campeã. Como foi o caso da Anonymous, como foram alguns outros casos. Então é uma coisa que ela pode te renovar até. Você toma aquele tapa no primeiro dia e acorda pro segundo. Sim. No caso, vai ser um dia só. Mas tranquilo. Ó, rapaziada, lembrando que assim, ó, vocês estão vendo a cara do Vini, a cara do Vini tá meio quadradinha e tal. Isso não tem nada a ver com a minha internet. Quadradinha? É, porque começa a pixelar. Quando você tem uma queda da sua velocidade de upload, a sua câmera, ela começa a dar umas pixeladas. Opa, rápido aí. Mas assim, nada tão quadrado. Você não fica aparecendo um boneco daquele outro jogo. Você fica normal. Ah, tá. Entendeu? Tranquilo. Mas se eu ficar meio paradinho, não vai pixelar, no caso. Pixela do mesmo jeito. Só não dá ainda pra perceber. Só não dá pra perceber tanto, mas... Então eu fico paradinho assim, ó, só mexendo a boca, família. Ai, Jesus amado. Beleza, agora eu tô tentando achar aqui. Não, isso aí é o menor dos problemas. Isso aí não interfere em nada. Vamos aqui. Entrando então pro jogo, carregando. Vamos ver também como é que vai funcionar esse relegation, porque a promessa ali é de jogo, hein, filho? Meu amigo. O que tem de partida ali, a gente só vai acabar a transmissão às 10 horas da manhã, horário coreano. Quando você vê o Vini com essa cara de silêncio, você vê que ele tá diferente. O quadrado do olho dele é diferente. Tem que ficar... Nem me mover direito, pode. Aí não vai pixelar tanto, porque vai pixelar se eu ficar me mexendo, pô. Aí, então eu fazendo... Parado, eu entrego a mesma imagem o tempo todo, entendeu? Ah, enfim. Todo um cálculo matemático aqui por trás disso. Vamos aí pra partida, então. EZ4N versus a equipe da Bompton. A Bompton precisa de uma vitória larga. Qualquer round que ela tome pode significar o fim. O LCS agora avançou. Os jogadores que estavam no Connect acabaram não avistando. Vamos ver se o LCS vai conseguir brilhar. Ele abre a mira, acaba sendo eliminado. Asp consegue a pescada ali pra cima do VNC. Trabalha aquela sua bang. Continua no pixel, mais uma eliminação. Olha o triple kill do Asp. Tem jogador em cima, acaba caindo pra cima dele. O Silva consegue a eliminação, mas o Asp já segurou dois. Olha o que vai fazendo. O Silva Zera acaba não conseguindo manter a mira. De qualquer forma, a equipe da Bompton consegue o seu primeiro round. Consegue 1-0. A Bompton vence. Não pode perder um round, a equipe da Bompton. Um até pode. Mas é aquilo. Tá na mão dela. Não vai querer perder, né, filho? Ó, isso você pode ter certeza. Deram barulho, vai bater pra frente todo mundo. Nossa, o Invict agora consegue garantir duas eliminações. Eu peguei, mas ele acabou sendo eliminado rápido. Vem agora LCS e o Asp pra tentar fazer essa retomada pra dentro do site da B. LCS, tem jogador ali na piscina, acaba tomando eliminado ali pelo VNC. Vem o Asp tentando fazer agora, quem sabe, essa retomada. São dois jogadores ali, ele já avistou o primeiro, acabou passando. Ele tenta buscar a eliminação, consegue pegar o kill pelo menos pra cima do Silva. Vai acabar rotacionando ou não? Meu amigo, ele fez agora uma rotação diferenciada. Os jogadores plantaram do mesmo jeito dentro do mobset da B. Vamos ver se de repente nesse pixel que ele vai querer abrir, ele possa pegar alguém. Eu imaginei que ele fosse abrir, ela falei. Não pode perder muito tempo, né? Pode. Vai dar aquela troca. Eu acho que agora o ideal é ele também trocar a arma. Ele acaba não optando por confiança. Isso agora. Confiança na sua sniper que está apurada. O VNC, ele abre o pixel, já foi avistado. Ele já viu o VNC, mas o GBB deu uma balita pelo que verdadeiro parece. Verdadeiro tapa, filha. Vamos ver, ó. Botei aqui na câmera do GBB. O Asp vem ali. Nossa, mas literalmente. Literalmente uma balita, filho. Verdadeiro tapa, filho. Consegue deixar o round igualado, 1-1. Aí já complica. Agora olha a entrada, rapidamente o Invict consegue garantir um double kill. Olha o triple kill dele. Tentou buscar o 4K, acaba não conseguindo. LCS, o tiozinho devolve.
Eu vou chegar depois, eu vou tentar capturar pelo menos essa eliminação. Cai a casa, double kill do Novaes. Vamos pegar pelo menos o triple do Invict. No meio da smoke ele manteve o seu prefire. Pegou o primeiro, pegou o segundo. Chamou na pistola, garante a eliminação pra cima do Flopish. Com isso, o segundo round para a equipe da Bomb. Então, por enquanto, 2-1. Já tem jogador passando no meio, consegue ir ali. O LCS já toma aquela rajada. Flopish vai com tudo pra cima dele. Consegue a eliminação, mas ficou ali com pouquíssimo HP. Um de vida ali, o Flopish, se cair errado, morre. Ai! Mas, nossa senhora, olha o presente na cara. Eu vou botar na câmera do Flopish que agora você vai ver a granada. Presente veio. A granada como vai? Ei! Pou! Explodiu nas costas e levou o Flopish à loucura. Com isso temos agora um 4x2. Consegue eliminação, sobrando apenas o Asp. Ele agora num 4x1. VNC abriu. Acaba sendo eliminado ali pelo Asp. Silva já vem vindo pelas costas. Vamos ver se o Silva vai garantir a eliminação pra cima dele. Asp vai abrindo o pixel. Silva já vem vindo. Pode pegar nas costas ou não, mas quem fica com a eliminação por ali é o tiozinho. Vamos retomar. Complicado a situação porque já toma o seu segundo round. E aí temos um 2x2. Consegue. Agora não tem mais chance, né? Agora, pelo que eu acredito, não, Vini. Que eram 18 rounds, não era? Eram 18 rounds. Ela precisava colocar 10. Pra deixar pelo menos. E torcer pra outra perder por 8. Diferença, agora já não tem mais como. É que eu não tô naquele momento que eu posso abrir e fazer conta mesmo. A SS abriu, consegue garantir o double kill. Asp devolve, NC, Flopish consegue na granada. Novaizinho ali da base. Se a equipe da Bumpton perder, ela já está fora. Vai pro relevo. Extense vai comemorando cada round. Cada round que vai acontecendo, a Extense nesse momento é uma puxada de sorriso maior. Hope. Invict vem ali marcando o conect. Novaes vem dando a cara na ponte. A C4 com Silva ainda não vai sendo plantada. Ele trabalha aquela smoke, ele vai aguardando o tempo. Novaes tentou chamar ali na trocação, tomou ali chumbo. 6 de HP pro Novaes, Invict. Hope vem fazendo a entrada. Olha o Flopish, pegou primeiro, mas o Hope consegue devolver. Silva na parte de cima do bombe. Silva vai trocando. VNC abriu, consegue eliminação, consegue o primeiro kill. Sabe que o Invict está na parte do fundo, mas quem garante a eliminação? Foi o Silva. A equipe da Easy Foreign não tem nada a perder, já está no relegation. Quer de repente mudar um pouco a sua posição? Garante o terceiro round. Cada round tomado é uma garantia maior para a equipe da Extense. Nesse momento, o que era 28 vai se transformando em 29. Vai terminando de 29 e vai sumir, não. Acho que agora não tem mais como, Paulinho. Só colocando aqui como sinal. Agora a equipe da Bomb, a única coisa que pode fazer agora é só garantir uma vitória e se manter na colocação que já está. Para pegar ali a quinta. Se ela vence agora por 10-3, ela somaria 7. Então sairia de menos 18 para 11. Não tem como uma equipe tomar 11, não tem 11 como. Rounds. Então, não tem como. A equipe da Extense, nesse momento, matematicamente, se tiver alguém aí, até o pessoal da GoFS que gosta de fazer bastante conta, assim como eu, pode garantir, mas acredito que a equipe da Bompton já não tem mais chances. Extense comemorando agora. Novaes. Fica ali esperando, entrou primeiro, Novaes pegou, pegou o segundo, vai tentar pegar o terceiro, acaba não conseguindo eliminar logo na sequência, vem buscando agora quem sabe o Asp. Buscou! A bala do GBB garantiu um double kill, Invict. Vem chegando, crava, Flopish consegue a eliminação pra cima dele do X2. Hope. Flopish fica ali na piscina, abriu, consegue a eliminação, Silva devolve. 1x1. O Hope abriu a mira, traz um double kill. Tudo igual, 3x3, Vini. 3x3 ainda, as duas equipes ainda vão jogando aqui, dando seu máximo. A Bompton mesmo já sabendo que não tem mais como classificar pelos playoffs, ainda quer garantir, não sei. Vou até olhar aqui, pode ir, pra ver se tem alguma chance deles perderem a colocação atual. Eu acho que não, mas... acho. Vem aqui. Porque atrás... tem... não, não tem. Não tem porque a Darpin tem 3 pontos e eles têm 5. Né? A quinta colocação é deles... consegue, tá 100% já. Consegue mais uma eliminação. Quem pode tentar? A Easy muda, né? É a Easy,
vencendo e de repente a Darpin acabar perdendo para Extense. Aí a Easy sobe para a sexta colocação. Que a Easy tá com 10 de diferença também da Darpin. Então, em questão de saldo, não, né? Difícil. Saldo de uma partida, praticamente. Lembrando, galera, que a única coisa que muda, tá? Essa mudança de seed é questão de quem vai enfrentar qual colocado da série de acesso. E é aquilo, né, Padino? Que você, como um jogador, você sabe. Se você pegar a equipe que ficou pior colocada na outra lado da tabela, é algo bom. Em teoria, traz. Em teoria... O problema é quando você, por exemplo, você foi o pior da etapa online e pega o segundo colocado da acesso. Aí você vai pegar uma equipe que ela veio... ela veio brigando, ela tava ali pelo topo. Pelo que eu tava acompanhando ali as postagens da acesso... tava sendo muito equilibrado, filho. Silva. Sim. Aparece, racha, mas acaba sendo eliminado tudo na mão de GBB. Tem um jogador machucado ali que é o Invictus. Se ele pegar o roupa, a eliminação pra cima do Invictus fica um pouco mais fácil. É o que acontece, ele garante a eliminação pra cima do Hope. Pega um Invictus. E com isso, a equipe da Easy Foreign garante ali esse quarto round 4-3, Vini. Um 4-3 e o GBB que tem muita mira, hein, Paulinho? O GBB é um cara que eu venho olhando, acompanhando ele nessa questão da mira dele desde as primeiras partidas. Ele e o Silvazeira aí, podemos dizer aí que são jogadores destaques da equipe da Easy. Sempre fazendo a diferença com o individual. Eita! Tiozinho avançou. A galera tá gostando da granada, hein? Foi piche, no caso. Segunda vez já, não foi? Segunda vez que ele... Ó, agora a gente vê ali. Tô vendo só o tiozinho ali recapturando, pegando o double kill. Fopiche tomou a granada, vamos ver aqui, ó. Segunda vez que Fopiche tomou a granada, quase no mesmo lugar. Olha lá, a granada voa. Lá no Coneco, o Fopiche viu a granada e falou, vai caramba, cara, de novo. Que saco. Não, duas vezes é sacanagem. Porra, já consegue o aço pra pescada no primeiro, agora sobrando ali o Silvio e o GBB. O GBB tá meio cercado, ele trabalha bug, volta, não. Consegue ali o aço e a eliminação pra cima de GBB. Silvazeira. Vai buscando o Asp, garante a eliminação. Olha, Vini, pode não ter muita coisa em jogo para as duas equipes, mas nenhuma quer perder e o jogo segue equilibrado. O jogo segue equilibrado, filho. Os jogadores aqui estão dando a vida todo round, cada round é um round, não tem essa de vamos jogar de qualquer jeito, não. O Vix jogando muito bem. Vai buscando. Por enquanto, tudo igual. 4-4. Jogadores vão abrindo. Olhar ali o B, tá todo mundo pro A. LCS e Asp. Não, na realidade não. LCS e não sei quem é o jogador que tá em cima dele ali. Ô, Vaz. Nossa, na hora que eu descobri que era o jogador, eu consegui pegar ele pelo menos andar bala pra cima do Silva. Hope pode aparecer bem agora, hein? O Asp crava. Continua, viu o VNC. Tentou ali, o VNC estreifou, consegue gastar a bala do Asp. O Asp vai olhar agora o outro pixel. Tentou buscar. Movimentação Invictiozinho! Aí não! O Invict Edou, o Fopiche passou por cima, acabou tomando pro Novai, GBB e VNC. VNC já pega o Hope, consegue um double kill. Tá ali o GBB. 3x2, pra saber agora quem vira a frente. O VNC vai ali. Calmo, sem fazer muito barulho. LCS tá dentro do bomb site da A, dois jogadores marcando ali, o Invict e o Novaes marcando o B, com essa rotação pro meio. Vou ver se vai ser meio B ou meio A. Novaes ainda fica ali parado, vai vir pra cima dele o VNC avistou, vai rajando, consegue o Novaes a eliminação, sobrando apenas o GBB. Vai virando pro A, o LCS tá na parte de cima, ele vai fazendo barulho, o LCS já sabe!
pegou com a granadita na mão. E com isso, você vê o vir acontecendo para a equipe da Bompton. A Bompton consegue o seu quinto round, 5 para a Bompton, 4 para a equipe da Easy Foreign. Uma viradinha até agora sem... Só um remake no início, não teve nenhum remake. Essa partida aqui, acho que é a primeira de hoje, assim, com zero remakes, né, Paulino? Sim. Partida rápida, seguida. Jogadores aqui jogando round a round. Podemos ver que ambas as equipes estão jogando pra valer. Mesmo que seja aquela última rodada, não interfira muito na tabela. Ainda estão dando o máximo de si. A gente vai acompanhando agora a GBB na marcação. Fopiche, o homem bomba. Silva. Daí o tiozinho vai marcando. DNC, os jogadores vão querer fazer essa entrada pra dentro do movimento da B, mas a C4 ficou lá atrás. Eles vão esperar a C4 ser tomada ali pelo seu companheiro pra fazer a entrada. GBB vai marcar sozinho, Vini. Vem chegando agora seu companheiro, já faz a entrada primeiro. GBB tenta segurar, acaba não conseguindo. Quem tá por ali pra garantir é o tiozinho VNC. Já começa a fazer a retomada, o tiozinho pegou o primeiro, vai tentar pegar o segundo, não consegue garantir a eliminação, quem fica por ali é justamente o Novaes que garante o double. O Vopis tinha pego, Silva Zena devolve no double kill pra cima de Novaes e pra cima de Hope. 1x1, 11/7 pro Silva, 9/7 para o Asp. Vamos ver se o Silva vai brilhar, já pegou dois, pode pegar o terceiro agora. Ele fica esperando, Asp tá dentro do bombe. Vai olhar agora a casa B. Silva vem vindo, pode se aproveitar disso. Ele já avistou, não sei se o Asp viu. Asp avistou, ele tenta pegar. Já deu aquela varada pra cima dele. Vai se voltando pra dentro. Na hora ele deu uma virada na mira. O Asp acaba conseguindo a eliminação com isso. A Bompton chega ao seu sexto round. 6x4. 6x4 e quase que o Silva Zera faz a jogadeira, filho. Como eu falei pra você, o Silvazeira que é o jogador de destaque da equipe da Easy. É, filho, complicado. VNC garante eliminação pra cima da LCS. Hope devolve pra cima do VNC. Vem buscando. Olha o Hope, tiozinho. Consegue um double kill, Hope. Tiozinho se movimenta. Eita! Double kill ali do tiozinho pra cima do Hope, mas agora foi uma tela ali de peão. O tiozinho consegue mais uma eliminação, mas acaba sendo eliminado. Não consegue ser o Invict. Ele vai dando a bala. Consegue pegar o primeiro, o segundo. Cai para o Silva. Consegue o quinto round. 6x5, colocando aqui, rapidamente só respondendo uma coisa pra galera do chat. Eita, e aí, filho? Pô, pode não, bocejando, rapaziada. Quando eu bocejo, quando eu acabo bocejando, não é por causa que o jogo tá ruim, não. Muito pelo contrário, tá? Como vocês não imaginam, mas eu tenho uma vida fora do jogo também. O Vini também tem uma vida fora do jogo. E eu costumo acordar durante a semana em função da minha faculdade e afazeres, 5 horas da manhã. 4 horas e meia da manhã, 4 horas da manhã, e fico acordado até agora, não durmo à tarde. Então isso acaba fazendo com que eu tenha o meu cansaço, afinal, eu também sou um ser humano e não uma máquina, enquanto o Silva vai se mostrando uma máquina. 14/8, double kill, o Hope agora na parte do fundo. Já o Silva deu a cara pra ele, acaba sendo eliminado, foi o bicho na parte de cima do bombe, consegue a primeira eliminação, o tiozinho consegue devolver a segunda, agora sobrando apenas o Asp, ele contra 4 jogadores. Peço perdão ali por essas bocejadas, o Asp consegue mais uma eliminação, porque pode soar como falta de profissionalismo da minha parte. Asp, vai tentando, o tiozinho garante a eliminação, Vini, tudo igual, 6x6. Acho que você vai ter até um overtime nesse jogo aqui, hein, Paulinho? Pelo amor de Deus, não brinca com isso. Tô vendo aqui as duas equipes encaminhando toda hora round a round. Podemos ter um overtimezinho aqui. Tá aí o Asp. Vai marcando ali pro fundo. Vini, vou te pedir pra que você dê um RR no seu... No Nossa. Dia. Eu tô escutando tua voz direito, não. Eu também não tô escutando a sua. Tá aí o Asp. Vai tentando buscar as eliminações. Dá aquele... Tá ouvindo agora, Vini? Tá aí, tiozinho. Melhorou. Tiozinho consegue a eliminação. Fopiche agora devolve pra cima do Hope. Jogadores vão tentando fazer a entrada. O Asp está sozinho. Ele e o Invict. O problema é que o Asp... Eu falo sozinho porque a vida dele é muito baixa. E o Invict, aonde tá, ele tá cercado. Já agora, concluindo, o Asp está sozinho. 2 de vida.
2 de HP. Consegue a eliminação. Já pega o primeiro ali. Conseguiu voltar. Os três jogadores da equipe. Olha, olha a dança. O Asp foi, os jogadores avançaram, o Asp vai virando, só que agora vai voltar todo mundo pra cima do Asp. Olha o trezinho da alegria. Pão! Ele pega o tiozinho, mas morre pro GVB. A equipe da Easy Foreign consegue passar à frente. 7 para a Easy, 6 para a equipe da Bompton. Será que acaba o toma lá da cá ou não? Vamos ver se a equipe da Easy conseguir fazer esse round, mas o Asp não quer não. O Asp já pega o primeiro. Olha o Novaes, atrás da caixinha, vai pegar o avanço. Consegue mais uma eliminação, a Easy tentou avançar, acabou perdendo o jogador, mas o Fopish devolveu. Devolve, volta a tempo. Hope tá machucado, 4 de vida apenas, já fica com a Sniper porque pode acabar se posicionando um pouco melhor. Aí o Asp. Paulinho jantando, porra. Queria eu. Asp. LCS. Tá aí, tiozinho. Por enquanto, a vantagem é por parte da equipe da Bompton numérica, mas o Hope tá muito machucado. Já haja bala ali, o tiozinho consegue eliminação pra cima do Asp, que traz a vantagem agora pra equipe da Easy. Fopish ainda fica marcando ali na região do Apa, olhando pro fundo. Invict vem junto com seu companheiro. Ali o LCS pra fazer a entrada pra dentro do Bombsite. Oh! Tiozinho garante o double kill, pegou os dois enfileiradinho, filho. Pegou os dois enfileiradinho, vou até colocar aqui, deixa eu ver. Se eu consigo, o LCS saiu. Quem que morreu junto com o LCS? Vamos ver se foi o Asp. Não, não foi o Asp. Sai dessa câmera. Sai, sai. Não. Não foi o Asp que morreu. E agora? Quem foi que morreu? Fala que foi o Invict. Eu vou perder aqui o do Novai. Não, não foi o Invict também. Relaxa, relaxa. Ah, eu perdi aqui. Pegou aqui agora. Ah, eu vi que o Hope morreu. Consegue oitavo. Eu não consegui achar porque o LCS quitou. Aí o LCS me complicou, Vini. Ele foi resetar o frag e me complicou. E eu perdi a kill. Não deixou você ver. A galera vai ficar brava. Vini, agora, Vini. Eu não aguento mais ser reteado, Vini. E a última kill foi na fac, hein? Perdeu a faquinha. Brincadeira, brincadeira. Vini, vai tomar. Vai pra casa do filho da mãe. Tá aí o Asp. O Vini tá querendo que eu seja mandado embora. O GBB garante a eliminação pra cima do Asp. A equipe da Easy, agora eu perdi tudo também, porque o Vini começou a me sacanear. 9 para a equipe da Easy. Oh, 6 para a equipe da Bompton. Podemos ter agora o fim decretado a Bompton, que já está no relegation. Veio agora o LCS garantido a eliminação para cima do VNC. Invict. Lembrando que os confrontos da parte da do relegation deve sair, acredito eu, assim que a transmissão acabar. Porque aí também é porque tem que ver. Eu não, não sei mais se... ou menos. Tá quase terminando. Então, porque tem a definir as equipes. Ah. GBB. Vem buscando. Consegue o LCS eliminação. Tiozinho devolve. Acaba sendo eliminado o Fopish. Olha o Asp. Vem nas costinhas. Consegue a eliminação ali. Consegue dar um pouquinho pra cima do Fopish. Pra cima do tiozinho. Sobrando apenas o Silvazeira. Galera, vai buscando. Silvazeira, você garantiu um X3 agora, Paldino. É, filho, só não vai passar. Deixa eu ver os stats dele aqui. Vamos ver. Tiozinho tá 20/12. Muita bala, mas o Novaes garante a eliminação. Pega o sétimo round. Com isso, temos um 9-7. Salvo o primeiro match point da equipe da Bompton. A galera vai chegando. É. Remake no último round. Padrão. Vou botar aqui. Não adianta muita coisa, o Vini continua... Ah, Vini, você tá tão quadrado, Vini. Deixa eu... Ó, vou mudar pra Brasil de novo, pera. Não, é brincadeira, brincadeira. Não vai mudar muita coisa, só continuar quadrado. Mas o servidor do Brasil tá ruim mesmo. É, então deixa quieto aí, mano. Deixa no que a gente tá mesmo. Não, do Brasil não, desculpa. O que a gente tá pior. Ó, Paulinho, vou travar e voltar. Voltei? E não estou quadrado, viu? Nossa, pra mim você não tá nem aparecendo. Vou aparecer. Ah, agora que você falou vou aparecer, você apareceu. Vamos ver aqui.
Sem Quadragolândia hoje. Transicionei. O jogador ali acabou caindo. Pô, Nike, desculpa, eu vacilei. Eu tava falando com o Vini e perdi duas telas, mano. Perdeu? Foi mal, velho. Foi mal. Fui mostrar. Eu fui tentar. Aí que. Eu fui tentar mostrar uma jogada, eu sabia que o LCS tinha sido útil. Quando eu fui caçar o LCS, cadê ele? Ele deu o reconnect. Eu tentei caçar uma jogada, entendeu? Pra não perder a jogada. Não, eu falei, eu pego essa do LCS pra mostrar o double kill do tiozinho, que foi um double kill bonito, tá ligado? Aí eu pegaria o round final, só que o LCS deu reconnect. A culpa é minha? É claro. Ó, porque fui eu que mandei dar o reconnect. Até pra gente ter uma ideia de como que estão os stats aqui. O Silvazeira ainda permanece sendo o jogador com mais kills de sua equipe, Paulinho, por parte da equipe da Bompton. O Novaes é o jogador que tem mais kills. O Novaes tem 175, enquanto o Silvazeira tem 176. O Silvazeira tá bem à frente, tem muito mais kills. O KD não é lá aquelas coisas, é 1.08. Enquanto isso, o KD do Novaes ainda tá negativo, 0.96. É aquilo, né, Padino? Mesmo eles são os melhores jogadores da equipe, ainda eles continuam negativos, justamente acho que pela situação da equipe na competição. É, filho. Tô puxando aqui na minha prancheta. Meu Deus do céu, cara. E tem uma imagem que eu mandei também agora aí, ó, no grupo. É, então. Provavelmente, que é a nossa. Não faz sentido ser essa imagem. Pelo menos assim. Por quê? Mas não, é o não, playoff, né? Então, mas o que eu tô te falando, que nem. Do jogo 1, o cara que perde o jogo 1, ele já ficaria na quarta colocação, entendeu? Sim. Aí o cara que ganha, que perde o jogo 2, que é a semifinal, ele fica na terceira colocação. Ah, sim, é verdade. Não tem disputa de terceiro e quarto. Exatamente. Já não sim, tem. Sim. Colocar. Pô, não sei se vai ser assim ou não, mas. Enfim. Não, mas é, não tem disputa de terceiro e quarto, nunca teve. Então, é direto. Perdeu. O primeiro que perdeu já fica em quarto, o segundo que perdeu fica em terceiro. E a final define o primeiro e o segundo. É, isso aí mesmo. Só, então, só tem que tirar aquela parte de baixo. Os jogadores já estão voltando. Tem um match point nas mãos da equipe da Easy. Vou colocar aqui pra vocês na tela. 9-7 para a equipe da Easy Foreign. Entrada rápida agora. Ali para dentro do bombsite da A. Silvazeira é o jogador que marca ali em cima. Oi. Peraí, tem alguma coisa errada. Como é que consegue tá narrando? Consegue o Steve, olha o Fopich, consegue a eliminação, porque eu tô dentro do jogo. Eu narra estava pra narrando, mim, já aí. Acabou, filho. Não teve nem como gravar. Não teve nem como gravar a equipe da Easy. Vence a partida. Eu ia colocar aqui errado. A equipe da Easy Foreign consegue a vitória. Não deu nem tempo, irmão. É, nem deu tempo pra mim também, não. Não deu nem tempo. De entrar. Mal entrou. Eu tava entrando, já saiu todo mundo aí. Até me bugou, sabe? Aham. Uhum. Deixa eu colocar aqui. Ah, tá bom, né? Fazer o quê? 10, 7. Não gravei o último round. Easy Foreign. Já passando aqui. Product Production. Vamos ver quem vai ser o jogador que vai adentrar a sala pra falar conosco. Conosco, Will Smith. Vamos ver aqui. Fecha aqui. Pega aqui. Pega aqui. Vai aqui. Só aguardando vitória da equipe da Easy Foreign. 10-7. A Easy com isso não ganha posição, obviamente, né? Porque à frente dela estava a equipe da Bompton. Mas com essa vitória, né, com os placares que já haviam sido feitos, a equipe da Extense se garantiu na quarta colocação. Então, já temos como ficou a etapa dos playoffs. Imperial na final, a Vincent na semi, e a equipe da Black Dragons enfrentará a equipe da Extense na primeira partida dos playoffs. Já é agora, a equipe da Bompton, que deve tá se cobrando, obviamente, porque ficou durante um bom período na quarta colocação, vai disputar o Relegation. Já estamos aqui com a presença... E deve, né? Complicado. É, delicado. Já estamos com a presença aqui de GBB. Tá tranquilo, meu mano, ouvindo a gente? Tô sim, mas estamos ouvindo direitinho? Tamo, tudo tranquilo. Eu vim aproveitando. Opa. Parabéns aí pela vitória. Talvez a competição não tenha sido da maneira como que vocês esperavam, da maneira como que vocês queriam que fosse. Mas, de qualquer forma, conseguiram... pelo menos essa etapa online fechar com uma vitória importante, que de uma certa forma traz uma motivação para vocês pro Relegation, né? Sim. Com certeza.
Vocês estão chegando a olhar mais ou menos como é que está sendo o andamento do acesso? Ou passaram a olhar a partir do momento que que já estavam garantidos no relegation? Então, a rapaziada do time que fica olhando sei bem mais que eu, porque eu só fico aqui mesmo jogando. Eles que ficam mais entrosando com a outra rapaziada do acesso lá. Aí eles que sabem direitinho. Aí eles só passam pra mim só. O que que foi, tipo, o que que você recebeu até então em relação da galera da equipe? O que que eles têm falado sobre acesso pra você? Tá falando que os caras estão num nível bem... bem pareio, melhor dizendo, né? Não vai ser fácil, que a gente vai ter que começar a treinar, porque... treinar não, treinar a gente já treinava, né? Mas treinar mais focado na rapaziada do acesso, o estilo de jogo deles. Da sua cabeça, assim, o que que... pra você, o que que faltou pra equipe da Easy se garantir entre o top 4? Ah, faltou ter um começo bom, né? Porque como a gente já subiu do relegation, eu sou novo na Elite, eu e VNC e o Silva, a gente entrou muito perdido, melhor dizendo, assim. E a gente foi aprendendo aos poucos, mas faltou entrar com um começo mais Certo, Vini? pontuoso. Opa, tá terminando ainda, eu acho. E pro jogo de hoje, o último jogo de BB, qual que foi o pensamento da equipe de vocês? Ah, foi jogar que nem nos treinos mesmo. Nem a gente treinou. Porque com alguns times a gente tava jogando muito fechado, assim, sabe? Deixando executar e tal. Aqui a gente jogou se divertindo mesmo. É isso que eu queria falar também do começo. Se a gente jogasse que nem a gente jogou hoje, dá pra gente ter um resultado muito melhor. Você acredita, de repente, eu falei disso com o Vini na live passada, em relação a essa diversão. Jogar, lógico, quando você entra no competitivo, é muito difícil você poder se divertir jogando, porque você tem uma Compromisso. cobrança, um compromisso, uma pressão muito maior, né? Você acha que é possível conciliar os dois, a diversão com o profissionalismo? Cara, eu acho que sim. Porque se você focar muito nesse profissionalismo, você fica muito nervoso. E tipo, quando você brinca assim, é mais divertido, você fica mais relaxado pro game. Vai mais de boa. Não fica, tipo, ah, cobrando tanto assim dentro do jogo, entendeu? Certo, tá aí. Você tem algum recado, alguma coisa que você queira mandar pra galera, pra quem tá te acompanhando, pra quem torce aí pra você? Não, só queria mandar um muito obrigado pra rapaziada que me ajudou aí com a situação que eu passei ultimamente. E mandar um abraço pro meu time inteiro. Todos eles que me apoiaram e criaram a vaquinha pra mim aí, pra me dar uma ajuda. Se não fosse eles, eu não sei o que que seria. E um beijo pra minha namorada. E é isso aí. O susto já passou já, né? É, o trauma tá aqui ainda, mas vai passar, né, cara? É, a gente torce para que isso aconteça. A gente sempre quer que essas coisas a gente nunca espera acontecendo com a gente, né? A gente vê notícia, tudo, e quando acontece realmente é um baque muito grande, né? Então, espero aí, torço aqui, melhore a situação para você, tudo. Trauma, infelizmente, é complicado. É, às vezes passa, às vezes não, né? O medo sempre fica. Me bota à disposição também se precisar de alguma coisa. Não sei se eu tenho, você não fez, se alguma coisa, mas pode mandar mensagem lá que se precisar de alguma coisinha que eu puder ajudar também, tamo aí, filho. Certo, obrigado. Demorou? De qualquer forma, Valeu. parabéns aí pela vitória e a gente se vê, quem sabe, novamente no dia 12 no Relegation. É isso. Beleza, valeu. Obrigado Valeu, aí, mano. Paulino. Obrigado, Vini. É nóis, irmão. Valeu. Um abraço. Valeu. Abraço, tchau, tchau. Tá aí, Vini. Vitória. É, da equipe da Easy, uma vitória boa. Não, como eu falei, como eu comentei com os jogadores, não era de repente o que eles esperavam, não era não era o objetivo da equipe, obviamente, mas uma vitória que pode dar uma certa moral, um certo up para a equipe quando for pro relegation, né? É, aquele help, né? Já vai agora, não vai com uma última derrota, vai um pouco mais forte, vai de cabeça erguida, né, Paulino? Tá indo bem. Não tinha Sim. mais o que fazer, mas ao mesmo tempo é aquilo. Continuar jogando a mesma coisa, né, Paulino? Não desistir, manter. Tem que manter a cabeça erguida, né? Independente de qualquer coisa, meu Deus do céu. Oi. Que deu? Olha no nosso meio de comunicação, quero que você vá lá naquela aba que a gente baixa os arquivos e você Deixa eu ver. vê. Sexta-feira.
Boa sorte, Tavinha. Vou ver. Eita. Rapaziada, só vai saber isso no final da live. O Vini sabe antecipar. Eita. Rapaz. Ei, coisa boa, coisa boa. Ai, meu Deus do céu, os jogadores já estão quase prontos aqui da extensão da Dark. Fala só pra eles esperar um pouquinho que eu tô terminando aqui o negócio, só tá. Fica tranquilo. Pera aí, rapaziada, já vou me recuperar, calma aí. Ai, ai, Jesus amado. Ai, Vini, complicado, Vini, complicado. Falei pra você, nada na vida é fácil, Vini. Deixa eu colocar aqui certinho, mostrar pra vocês esse próximo confronto, nesse último, quase que eu finalizei a live aqui. O último confronto que nós temos aí da noite, né, a equipe da Extense, que já está classificada, né, conseguiu a sua classificação durante a partida que estava acontecendo agora. Foi direto também, semana, na terça-feira. Sim, ali, hoje ali sexta, ela abriu o caminho. Hoje é terça. Ah, tá, que susto. Foi na sexta-feira passada. Ela já abriu o caminho, né, vamos colocar assim. Tá aí pra vocês verem os resultados dos jogos de hoje. Nós tivemos a primeira partida entre Imperial versus a equipe da INTZ. Imperial venceu por 10-4. A Vincit venceu o clássico contra a equipe da BD no 10-5. E a Easy Foreign venceu a Bompton por um 10-7. Deixando assim Imperial, Vincit, BD e Extense exatamente nessa ordem, classificadas para os playoffs, né? A Extense agora vem para cumprir a tabela contra a equipe da Darpin, né? Então, vendo aí o que eles conseguem acabar com uma vitória, vamos ver aí também, porque é aquele famoso, né? Se conseguir a vitória, a Extense vai ainda com mais moral pra enfrentar a equipe da BD no dia 19, hein, Vini? É, com muito... Deixa eu ver o negócio. Então, só tava lendo o que você tava falando ali. É, meus amigos, a partir de agora, você tem que entender o seguinte... Como diria um conhecido, né, Paulinho? Uhum. Ou salsicha ou linguiça? É, filho. Quem que manda essa, Paulinho? Tem que mandar. Quem que manda essa aí? A gente... Famoso gordão, né? Gordão é salsicha ou linguiça. Não tem como. Aí vem depois aquele... Tá aí. Darpin vem com Boris, Harry, Igor, Neném e Felício. A equipe da Extense, TRN, Scott, Acapulco, LC e Brinks. Nós vamos esperando... os jogadores, o Neném já vai falando, vamos aguardando aqui, deixa eu colocar o Vini de novo, o Vini tá meio pixelado, acontece. Eu vou fazer o seguinte, Vini, peraí, eu acho que eu já sei como eu vou resolver isso. Vou ficar parado. Peraí. Vamos ver. Eu acho que melhorou, Vini. O que que tu fez de boa aí? Nem te conto. Nem te conto. Nada aqui. Pá. Pá. Gostei da resposta pá, que ele pode ir na boca. Pá. Comer aqui. Pá. Pei. Pronto. Olha lá. Vini, sem estar quadrado, porém... Vocês podem notar, rapaziada, acompanha o mouse. Essa região aqui, ó. Essa região é a tristeza do ser humano. Olha o tamanho aqui dessa região. O Vini já sabe o que eu tô falando. Você vê que ele já tenta fechar a região. Estamos aí de volta. Cara, uma coisa que de novo acontecendo... No chat, enquanto os jogadores estão falando, eu não vou me pronunciar muito, mas assim, não sei como é a relação entre os jogadores, né, para com determinadas pessoas, mas existe uma parada que tem que ser seguida, que tem que ser obedecida. Eu não entendo também. E
e tem que ser respeitada. Ponto acabou, a graça, né? Acaba às vezes, cuidado. Porque eu vou te falar o seguinte, com o antigo organizador, ninguém ia meter uma dessa. Porque se mete, já ia perder ponto. Com o antigo organizador, não ia ter essa. E o Vini sabe muito bem do que eu tô falando. Então, assim, não é questão de que mudou. Ah, mas é porque fulano, esse clano, não. A organização, ela ainda assim, ela é e ela tem que ser respeitada. Vamos acompanhando aí os jogadores entrando. Da equipe da Darpin falta o jogador. Acho que é o Feliz, não, FLC, Boris, Harry, Neném e Igor já estão na sala. Enquanto do outro lado, nós temos LC, Brinks, Scott, Acapulco e TRN já na sala. Vamos aguardando para começarmos essa partida. Enquanto eu já vou aproveitando, já vou vendo. Ah, aqui, pá. Extense começa defendendo. A equipe da Darpin começa atacando. Já modifico a tela. Menos um. Eita. Eita. Tá aí. Então, eu já vou alterar o placar aqui já, filho. Tum. Isso que o Acapulco falou é um... Olha o fato, a FLC já entrou. Eu vou falar, não. Fala aí, pode. A galera não entende. Eu não vou nem falar nada. Olha. Opa, deixa eu ver, acho pra que mim, tem até um negócio aqui já pra mostrar. Pra mim o jogo, aqui, tá, pra mim o jogo já tava empatado. Vou confirmar aqui. Só espera essa confirmação para saber se vai ser realmente isso ou não, né? Por enquanto, nós vamos só aguardando o começo dessa partida. Às vezes, aquilo, às vezes a gente olha o chat dos jogadores todo, chega a ser engraçado algumas coisas que nós vemos. Em outras ali, fica complicado. Boris, Harry. Jogadores avançando, a equipe da Darpin começa atacando, a equipe da Xtense começa defendendo. LC, Neném consegue a eliminação agora pra cima do LC, que antes já tinha garantido a kill pra cima do Neném. O TRN garantiu pra cima do Neném, Boris consegue a eliminação pra cima do Scott. Peço perdão aí de ter agora trocado as bolas, porque olha, é complicado muita coisa, mano. Eu acho que a forma como eu vejo as coisas, ela deve ser a forma mais errada do mundo. A forma mais errada do mundo. É igual aquele assim, vamos ver se o Vini vai entender. Vini, você é um ladrão. Você rouba. Você consegue aquilo que você quer através do seu furto. Aí o dia que você é furtado, você quer reclamar. Quem é você pra reclamar de algo se você executa? Então, como que você pode, às vezes, exigir determinadas coisas se você não dá o exemplo? Apoio e reclamo depois.
Tá aí, Acapulco. Vai abrir a mira. Já avistou o primeiro, viu dois, ele tira a mira. Consegue dar o tapa no primeiro, mas eliminado logo na sequência. E eu não tô me referindo a vocês não, viu, chat? Brinks. 1-0 pra Extens, se quiser atualizar aí. Ok, então tá aí, vamos... que eu já vou atualizar o placar aqui no final. A gente vai aguardando. Brinks. Deixa eu até falar um negócio aqui rapidinho. Pode falando aí. Ó, o Brinks agora vem ali numa situação de 1x2. Eita, o Bari já tira ali a cara, vai tentando jogar ali na vantagem. Olha a granada, pode. Já tomou a famosa. Brinks já consegue a eliminação pra cima do Boris na granada. Vem na pistola agora, quem sabe, pra cima ali do Eagle. O Eagle vai pulando, vai ganhando tempo. Vai tentar partir pro defuse, o jogador caiu. Ele consegue a eliminação, vamos ver se vai dar tempo. Será que o Brinks vai conseguir? No finalzinho, o Brinks garante a eliminação. E com isso, a equipe do Extense está com 2-0, exatamente, 2-0 para a equipe da Extense. Houve uma parada que acabou rolando, acontecendo antes do jogo. Os jogadores têm um determinado período para entrar na partida, acabaram não entrando, outros fatores externos, e com isso a equipe da Extense já começaram a partida com 1-0, né? 1-0 que foi a organização que colocou esse 1-0 para a equipe da Extense em função da demora ou em função de qualquer problema que tenha ocorrido por parte da equipe da Darpin. Colocando esse 1-0, round rolou, Brinks venceu, 2-0 então para a equipe agora da Extense. Meus amigos. Linha. Tem que ser seguido, né, Paulinho? Regra, sim. Infelizmente. Eu já dei a minha opinião. Não sei se você concorda com aquilo que eu mandei lá no chat da staff. Já vou ler lá. Deixa eu só dar o play aqui na gravação. Vamos voltando para a partida. Por enquanto, 2-0 para a equipe da Extense. Extense que vai defendendo. A equipe da Darpin que ataca. Ambas em situações completamente diferentes, né? A equipe da Extense já na parte dos playoffs, já classificada. E a equipe da Darpin brigando. Aí, na realidade, tentar buscar uma colocaçãozinha um pouquinho melhor pra, de repente, no relegation ter uma diferença de adversário, né, Vini? É, tentar algo ali, mas... Vamos ver. A Darpin tem a chance. Já vou pegar aqui de novo pra ver. Eu acho que, na verdade, pode não vai mudar não, hein? Na tabela. Dá só uma olhada, só confirma pra mim enquanto... Aí se ganhou o jogo, né? Acapulco venceu ali agora o duelo contra o Neném. 4x4. Tá aí o Scott. A Darpin necessita da vitória. FLC eliminado agora ali. O Acapulco consegue mais uma eliminação. Harry vai tentando trocar, consegue mais uma eliminação. O Scott. Eagle conseguiu a eliminação pra cima do Acapulco. Jogadores vão cravando, vão olhando de um lado pro outro. Tá aí o Boris e o Eagle. É um 2x3. Boris já avança ali, o Brinks deu a cara, ele se consegue devolver na paulada ali pra cima do Boris. Tentou buscar a eliminação ali, o Eagle pra cima do Scott acaba não encaixando. Já vai olhar ali no meio, o LC já vem vindo pra cima dele. LC tá na parte de baixo, ele puxa a mira, mas acaba não conseguindo. A equipe da Extense chega ao seu terceiro round, 3-0. Só colocando, realmente, acontece. A equipe da Extense começou com 1-0. Em função da demora do começo por parte da equipe da Darpin.
Obrigado, Sabe. Estamos aí agora, Capuco e Brink zero, aquela avançada, conseguem duas eliminações. Levaram o Boris, levaram o Harry. Tá aí, Neném, vai marcando ainda do Conec A. Eagle e FLC. 3-0, a vantagem para a equipe da Extense. O FLC vai abrindo agora a mira. Em direção ao fundo, consegue o Scott, eliminação para cima do FLC. Eagle devolve para cima do Scott. Neném e Eagle. 4x2, a situação da equipe da Darpin é bem complicada para tentar retomar esse round, hein, hein, Vini? É, vai tentando retomar, vai tentando... Eita, olha o Eagle. Eagle que tá com a sniper afiada, hein, Paulinho? Nas últimas rodadas, apresentou um grande jogo de sniper. Vem mostrando ali seu potencial. E ele com o Neném trouxeram agora um, que era um 4x2 para um 2x2. Neném praticamente sem HP, mas ainda dá para fazer alguma coisa. A única essa C4 tá dropada ali no fundo, o Acapulco tem a visão dela, o LC tá junto com o Acapulco em cima do bombsite da A. Enquanto um olha o fundo, o outro tem a visão de alguém que possa vir pelo meio, né? Só tem duas possíveis entradas aí pro A. Ou vai vir pelo fundo pelo Conec, ou vai vir ali pela base. Pela base ou pela ponte BL. O jogador conseguiu fazer smoke e recuperar ali a C4 Eagle. O Neném já caiu do Conec A. O Neném tá com pouquíssima vida. Ele abriu pro Acapulco, já teve que voltar. Trabalhou granada pra cima dele. A granada do Acapulco acabou sendo longa, acabou errando. Abriu o LC pra cima do Neném, consegue eliminação nele. Sobrando apenas ele contra o Eagle. 1x1, o tempo vai passando. O Eagle vai ter que correr em direção ao bombsite 7 da B ou vai voltar pro A. O LC não arredou o pé. O LC continua no A. O Eagle vai fazendo sua movimentação. Avistou o LC. Voltou, deu um disparo. Não sei se era o certo a se fazer ali, hein, Vini? É. Já tinha avistado o jogador, já sabia onde ele tava. Era só que chegar lá. Dar aquela corridinha. Realizar o plant e se mocar. Ó, vai esperar pro confronto de frente, hein? Já avistou! Agora o round foi do clutch do Eagle! A equipe da Darpin consegue o seu primeiro round 3-1 e agora o Eagle botou o round no bolso 5-1 pra ele. Eagle que está jogando muito, como eu falei agora, citei ele aí, ele tá jogando demais, tá fazendo diferença na equipe. Daqui a pouco vou até puxar as estatísticas pra ver se ele é um dos primeiros ou não. Enquanto o Brick já foi, já deu a primeira rajada ali pra cima do FLC, mano. Vamos ver, tá aí, como é que foi essa avançada. Você acompanha aí a tela do Brinks. Ele avistou. O prefire foi pouco, porque ele acertou a primeira bala em cima do FLC, deixou ele muito machucado. Com isso, foi lá e só deu um tapinha. Tá aí, Harry. Vai indo em direção ao bombsite da B. Tem jogador da equipe da Extense na cara do gol. Quem tá ali é o TRN, ó, já na cara do gol. Harry. TRN, passou, já avistou, deu aquela pegada ali pra cima do Boris, mas tem jogador ainda pro A. Ele já viu o Eagle, consegue dar bastante bala pra cima dele. Já cai, já tenta recuar ali o TRN. Conseguiu uma boa avançada, mais uma eliminação, é um double kill. O LC devolve, consegue dar o cover ali pro seu companheiro. Sobrando agora apenas o Neném. Já conseguiu a eliminação pra cima do TRN, mas o Scott estava na parte de cima. Com isso, conseguiu garantir o quarto round, 4 para a equipe da Extense, 1 para a equipe da Darpin. Um 4-1 agora, que a equipe da Extense está jogando bem, a gente pode se mostrar assim, está fazendo jus ali ao top 4, né? Sim. Em cima de uma equipe que não está próxima. Acho que se continuar nesse ritmo, a gente pode ver aí um 10-3, 10-4. Vamos ver como é que vai suportar a equipe da Darpin. Em relação a isso. Olha lá, entrada, o Scott tenta pegar o primeiro, acaba não conseguindo, ele vai tentar buscar, na realidade o LC consegue a eliminação. Eita, Scott, olha isso, que ele errou ali com a sniper, conseguiu na pistola, o TRN garantiu um double kill, pegando ali o Eagle. Tentei clicar na hora. Não consegui clicar em ninguém. É, fui clicar no Eagle pra ver o double kill do TRN, na hora que eu cliquei o round virou. 5 para a equipe da Extense, 1 para a equipe da Darpin. Tá aí, Harry. Consegue a eliminação. A Capuco avançou. Conseguiu devolver pra cima do Harry, mas o Eagle devolve pra cima dele. Brinks ainda um pouco mais avançado. Ele já recua pra dentro do bomb. Scott deu uma avançada no A. O LC tá marcando ali o Conec.
Olha a bala do LC pra cima do Boris, mas acaba sendo eliminado logo na sequência ali pela FLC. Scott já vai rotacionando, vai caindo agora pra dentro do Conec. Já vai querer trocar e vai vir na pistola. O Eagle tá marcando. Pegou uma arma na frente dos caras. Pegou, né? Ali, o Brinks consegue a eliminação pra cima da FLC, não quis nem saber. Olha só, o Scott acaba tentando buscar a eliminação, acaba não conseguindo. O Brinks vai tentar fazer a sua rotação, pode acabar ficando ainda dentro do bomb set da B. Ele acaba optando por rotacionar, mas os jogadores vão voltando pra dentro do B, porque imaginaram que o Brinks poderia fazer isso. Brinks já rotaciona, mas ele rotaciona ainda pra direção do bomb set da B. Ele cai pro meio, vai pro Conec, vai andando e pode ouvir o jogador plantando. Pode acabar surpreendendo. Eagle. Ele ouviu o passo dentro da B. Abriu pra cima do Neném. Já rajou o Neném. Agora são os dois jogadores bem machucados. O Brinks vai... Calma agora. Vai dando ali a varada. Ele vai dar reload. Não. Se dá o primeiro... Gastar aquela primeirinha. Eagle de sniper, cravado. Então, você viu? Olha o pixel que tá o Brinks. Só esperando o jogador não ter paciência. Na hora que fez a entrada, o Eagle tinha tirado a mira, mas voltou. Garante a eliminação. Com isso, diminui um pouco a vantagem. 5-2 para a equipe da Extense. 5-2 ali, ó. O Brinks quase, hein, Paulinho? Por muito pouco não leva. Por muito pouco não leva. Dessa vez o Eagle olha ali em cima. E os dois jogadores estavam bem machucados, né? Bem machucado. Ai. Nossa! Que isso? Vou olhar aqui, ó. Essa pega aqui, ó. Não, essa aí, cara, tem que ver de novo, né? Pra ter uma ideia do que aconteceu ali, na né? Na hora que o jogador tava caindo. O tiro foi varado na hora que ele caiu. É. Ai, diferenciado. Aguardando enquanto o Felício consegue mais uma eliminação pegando o TRN. Tentando avançar muito e com isso vai sendo punido. LC tenta na parte de baixo, já raja tudo, mas ficou completamente cego. Acho que o Neném também ficou, porque erraram bala pra caramba os dois ali. Consegue a eliminação. Abre a mira ali o Acapulco, acaba sendo eliminado. Brinks mantém o spray, consegue a eliminação pra cima do Felício. O Harry fica ali no pixel quietinho. Dá mais uma rajada ali o Brinks. Vai, vamos ver se ele vai dar reload ou não. Tem 17 balas ainda. Dá pra garantir uma eliminação. Já avistou o Boris. Tenta buscar. Consegue rajar e miar bastante ali o Boris. Já dá reload na sua AK. Mas acaba sendo eliminado pelo Boris. O Boris consegue pegar a kill em cima do Brinks. E com isso, deixa uma situação de 5-3. Último round do lado. Tá aí, 5-3 pra equipe da Xtense. Xtense fechar um 6, tá bom. Tá bom, digamos assim, pros dois, né? A Darpin conseguiu segurar pelo menos o terceiro. Se conseguir pegar o quarto agora, vai ficar melhor ainda pra eles. E se vencer, começando com um round atrás, meu amigo... Mais um poderzinho ali de reação por parte da Darpin, viu? Harry. Harry vai marcando, os jogadores vão avançando ali na parte do meio. Quem tá por lá é o TRN. Fumaça! Produção não respondeu. Produção não respondeu em relação àquilo que eu havia comentado. Não sei se você compartilha do pensamento, não sei se você leu também. Neném. Fumaça! Tá lá, TRN. Granada! E aí, Flávio? LC. Lá, um pouco na parte de cima, Neném. Eagle. FLC. Boris. Explica lá o que pode acabar acontecendo, Vini. Você que sabe do cenário. Tá aí o Brinks. Vai esperando a entrada. Flash. Vem chegando agora o Brinks. Não só isso. A Acapulco consegue eliminação pra cima do Neném. Brinks ainda fica segurando. A FLC acaba sendo eliminado pelo Scott. Tentou executar o costinho. Acabou não caindo muito bem. Ainda na tela do Brinks. O Brinks acaba sendo eliminado. Olha só o LC. Vem retomando. A Acapulco deu a cara. Consegue eliminação pra cima do Harry. LC abriu. Olha a bala do Eagle pra cima do Scott. LC tentou buscar eliminação. Acabou não conseguindo. TRN. Manteve o Spear. Pegou primeiro. Double kill do TRN, consegue o Vira, consegue aí esse round, Vini, 6 para a equipe da Extense, 3 para a equipe da Darpin. Os jogadores ainda estão lá, mas
Enquanto eles não saem, eles estão jogando o round normal, mas 6 para a equipe da Extens e 3 para a Darpin. Pegando aqui, deixa eu já arrumar o placar. Já vou virar o overlay aqui. Enquanto isso, é um vira. Fala, Alisson, meu mano. É um vira até que é bom ali por parte da equipe da Extense, né? 6x3, vai vir pro ataque agora. Vamos ver o que os jogadores podem acabar conseguindo colher aí, né, Vini? É. Já tá classificado. Pode ser algo bom ou não, classificada. Agora é só manter, né? Fazer a boa e já era. Não mudou absolutamente nada, continuou o Vira foi o mesmo, tá ligado? É brincadeira. Doideira. Os jogadores vão virando. Esperando agora o Harry subir para que a gente possa dar continuidade. Harry já subiu. Caramba, eu tô com uma doideira com esse fio aqui, rapaziada. É, filho. Fio enche saco. Paulinho, tá falando disso ainda? Disso o quê? 6x3, não sei, mas 6x3 aqui agora, as equipes aqui vão... Agora é aquilo, né, Paulinho? Darpin tem que garantir a vitória, porque senão vai ficar pra baixo da equipe da Easy e pode complicar na questão de seed pra quem vai enfrentar da série de acesso. E a equipe da Extense não vai mudar absolutamente nada na tabela vitória, né, Paulinho? Exatamente, filho. Vamos ver aí como é que vai ser. Agora, virado os lados. Bora pro game Extense 6, Darpin 3. Vamos dar a continuidade. Boris. Tá aí o Igor. A equipe da Darpin nessa desvantagem, tentando recuperar. Brinks vai marcando ali o Conequia. Jogando smoke. Tá aí o Neném. FLC. Seis para a equipe da Extense e três para a equipe da Darpin. Extense agora ataca, a Darpin defende. Os jogadores vão indo em direção. Jogando smoke. Ah, já tem jogador ali que deu aquela avançada. Acabou o Neném avançando. Agora não tem muito o que fazer, né? Foi pego, tem que estourar. O Harris segura o primeiro. O Boris vai querendo abrir a mira. Já tem três jogadores marcando já o boom set da A. Harryzinho segura o Brinks. Consegue fazer a eliminação pra cima dele. Subiu o Boris. Consegue pegar ali o LC. Eagle vem chegando no meio da smoke. Já avistou o Brinks. O Brinks tá tentando ver. TRN garante um double. Kill pra cima do FLC. Mas é eliminado por ali o Eagle pelo Acapulco. Tá aí, ó. Avançada do TRN. Foi lá. Subiu no bomb. Pegou os dois jogadores enfileiradinho. Aí é o que mais vocês gostam, né, Vi? Pegar dois jogadores juntinho. É o que vocês mais gostam. Tá aí. Pegar jogador juntinho é a melhor coisa que tem. 7 para a equipe da Extense. Ó o Eagle. 3 para a equipe. Tô gostando do estilo do Eagle, Paulinho. Tá jogando muito. Da Darpin. O Eagle, ele vem. O Eagle que ele acabou dando uma saída da equipe da Darpin no split passado. Volta. E no, já no split passado e nesse, vem se mostrando um bom jogador. Vem se mostrando forte. Enquanto vamos acompanhando na tela, Boris. O Igor conseguiu a eliminação ali pra cima da LC. Como eu não sei se eu capturei. Tá aí, ó. Pei. Errou o primeiro. Acertou o segundo.
Ligo vai marcando. Harry segura. O Harry provavelmente escutou. Eita. Movimentação ali dos jogadores em direção a essa casa B. Ao armazém. Quem tem o primeiro pixel é o Igor. Depois pode abrir o Harizinho. O Igor tá com 1 de HP. Pode pegar pelo menos um, porque tá de sniper. Abriu, tentou pegar, acabou não conseguindo. Agora sim, ele pega. Já fez mais do que o suficiente, o Igor. Com 1 de HP garantiu. Ainda vai atrapalhar ali ainda. Ainda fica ali chamando atenção. Olha o neném nas costas. Pegou primeiro. Acaba sendo eliminado, mas o Boris garante. A equipe da Darpin consegue colocar o seu quarto round. Bota ali um 7-4. É aquilo. Ele foi, avançou com a NEC B, pegou o primeiro. Se posicionou na escada para a entrada do Bomb 7B. Pegou um segundo ainda. Mesmo com o de HP, conseguiu fazer mais do que o necessário. Tá aí, TRN. E o Scott? Só saiu o Isco. Tá aí o Scott. Movimentação, TRN pegou o primeiro. O FLC já tomou aquela rajada. Agora ficaram presos ali do conectado, hein? Acabou ficando preso. Tinha dois jogadores ali tentando fazer a entrada. Daqui a pouco vai voltando. O Brink está marcando o Conec B. Acho que era o LC, o Scott e os dois caras ali abraçadinho. Tá frio, né, Vini? Tá frio, tá frio. Tem que dar aquela aquecida, né, pô? Tá frio, tá chovendo. Tá tudo ao mesmo tempo. A gente vai acompanhando toda essa movimentação, filho. Tá aí, neném. O Scott conseguiu a eliminação ali pra cima do FLC. É o F. O FLC avançou ali no fundo. O Scott voltou. Conseguiu pegar ali no Conec A. Vantagem para a equipe da Xtense. Neném conseguiu avançar. Pegou o brink gelado. O Boris amplia para cima do Scott. Mas o LC levou o Boris. Harry. Ele, Neném. A equipe da Xtense já tá com o bomb site da A dominado. Trabalha um granada para cima. O TRN já saiu. Começa a fazer aquela comida para dentro no meio da smoke. Acapulco tentou segurar o Neném. LC abriu para base e não viu ninguém. O Acapulco fica ali na parte de trás do bombe. TRN marcando o fundo e já tem jogador no Conec. TRN pode pegar o Harry ou pode ser pego. Acaba sendo pego. Já informa o seu companheiro de equipe. Já informou o Acapulco. Eu peguei a bala. Que deu o LC pra cima do neném. O Acapulco finaliza o Harry. Consegue buscar o seu 8º round de equipe da Xtense. 8-4. Mais dois, fecha o jogo. Eu acho que a equipe da Xtense não vai ter muita dificuldade pra fechar esse jogo. Pode não tá jogando muito bem, tá dominando. Olha, passou. Que isso? Meu amigo, o Harry avançou. O Harry avançou. LC. O Scott pegou ali o avanço. Tentou garantir mais uma eliminação, acabaram conseguindo. Devolve o TRN. Neném, pelo Conec, consegue um double kill pegando o Brinks e pegando o Acapulco. O ruim desses rounds que morre todo mundo assim rápido é que você não pega nada. Não pega nada. Você tá na câmera de um, morre outro, e quando você vê, já acabou o jogo inteiro, porque o Boren segue e garante eliminação pra cima do TRN. E com isso, 8-5. O jogo ainda não se mantém tão distante, né? Ainda próximo. Parou. A equipe da Darpin. Igor, conseguiu acertar um varado no Acapulco saindo da base. O Acapulco tá com 64 de vida. Ô, Lucas Souza, um salve, eu não posso mandar. Esse daí que foi meu time, hein? Acapulco consegue eliminação pra cima do Harry. Harry avançou. Ali o Acapu ganhou. Quando eu estava na 8ª série, esse foi o nome do meu time do Interclasses. Vencemos o Interclasses invictos. Felício consegue um double kill pegando o TRN e pegando o Acapulco. Já pode pegar um triple kill do FLC pra cima do Scott. Consegue ali o FLC trazer o round. Quer mais, quer mais. E trouxe o round. Brinks e LC vivem. Dois jogadores que têm capacidade total pra ganhar a situação, hein? 2x4. É, filho. Igor cravado, é complicado eles ganhar. Vamos ver. O Igor já errou o primeiro tiro. LC passou. Consegue eliminação pra cima do neném. Abriu ali, o Brinks consegue eliminação pra cima do Igor. FLC bem-vindo. Abre o pixel pra cima do Brinks, ele raja bastante, mas é o LC garante eliminação, sobrando agora apenas o Boren segue. Era um 4x2 e um 2x1 pra favor da equipe da Xtense, que pode pegar o match point agora. Boris vai se movimentando. Lembrando que para desencargo de consciência, para quem quer saber, o Interclasses, eu, além de invicto, eu fui o artilheiro. É difícil acreditar nisso, eu sei. Boris. Já avistou o LC, ele viu o Brinks. Já sabe de onde ele vai vir, o Brinks racha para ele. LC também vai abrir os dois juntos, ele pegou primeiro. O LC fica atrás da caixa.
Vai tentar ganhar um pouco de tempo, vai tomando muito varado, LC vai abrir pro Boris ou não? O Boris tenta garantir a eliminação! O LC garante aqui pra cima dele, queima o corpo! Tá aí na tela, o LC dançando de um lado pro outro, ele sobe na caixa ganhando o jump. Match point nas mãos da equipe da Xtens e Vini. É, Podino, como falei pra você, LC e Brinks tinham capacidade total pra ganhar aquele round. E foi o que aconteceu, os dois ganharam e agora vem com o ruxadão direto pro ar. Vamos ver então essa estourada, olha só. O Boris tenta segurar, acaba não conseguindo. Cai o primeiro, Feliz segura. Arezinho levou. Olha a cara agora, Feliz consegue mais um dão em eliminação. Acaba sendo eliminado, um double kill do FLC. TRN, ele tenta se mover, sabe quem tá jogando ali embaixo. Eliminado por Neném. Consegue salvar o match point 9-6 para a equipe ainda da Xtens à frente. 9-6 e tá vindo. A equipe da Darpin tá desistindo em momento nenhum, Podino. Sabe que só precisa da vitória. Só a vitória já garante eles ali em cima. Olha o Neném. É, meus amigos, vamos vindo aí. Olha o Neném. Ele e a FLC já deram aquela avançada. Conseguem duas eliminações. Cai o Acapulco e cai o Brinks. Cai o Acapulco e cai o Brinks. Será que a equipe da Drapin vai trazer pra um overtime, Vini? Tá buscando, hein? Tá buscando. Boris consegue mais uma eliminação. É um double kill do Boris. Tá buscando. Olha, o Scott acaba tomando. Olha, a Drapin tentando se recuperar na tela aí. O double kill do Boris, ele pegou. O jogador que tava no fundo. Abriu ali, o LC acaba tomando também o TRN. E com isso, nós vemos a equipe da Darpin chegando ao seu sétimo, 9-7, Vini. 9-7. Olha o Eagle. Vem chegando o Brinks, consegue a eliminação pra cima do Eagle. Já tem outro jogador chegando ali no Conec. Quem que é o jogador que tava no Conec? FLC. Vai se soltando. Vai na bota, hein? Fez barulho, o Scott já ouviu. Não sei se o FLC conseguiu avistar ali o Scott não, hein? Acho que viu, agora sim. Olha a bala do FLC pra cima do Scott. Reflexo que fala, né? É, meu parceiro. O LC consegue devolver ali pelo menos pra cima do Neném. Boris. Cara, eu acho que sim. Perguntaram assim. É, Lucas Souza perguntou se eu acho que o LC é um dos destaques, se não o destaque da equipe da Xtens. Cara, eu não sei como é que tá os stats da equipe da Xtens, mas eu acredito que sim. Não que ele seja o destaque, mas um dos destaques, sem dúvida nenhuma. É um jogador que trabalha só no tapinha. Bom, rapaziada falando que é isso, Paulinho. Gol contra, não contra. Ah, cara, eu sempre fui um gordinho habilidoso. Ari, em cima do bombe, eliminado por Brinks, tudo nas mãos de FLC. Ele contra três jogadores, vai trabalhar a granada do bombe site. Ah, ele já tenta se movimentar, tá ali. FLC... tenta buscar, vai buscando, eliminado! Vitória por parte da equipe da Xtens. A Xtens vence, Vini. Consegue fechar aí com chave de ouro a sua classificação para o presencial, né? Para os playoffs. Consegue essa sua vitória. Uma vitória de 10-7. Tentou se recuperar ainda. Ali aí. Quase, né, Paulinho? Quase. Por pouco. Buscou. Deixa eu colocar aqui, só pra confirmar, 10-7, né? Mandando pra produção aqui o 10-7. Eu não sei se a gente vai ter a imagem pra mostrar como é que vai ficar os confrontos. Não sei se já está definido os confrontos de acesso. Tem essa imagem aí. Deixa eu só dar uma olhadinha pra ver se a gente pode ter uma ideia pra pessoal ver. Mas a gente já pode explicar por cima, né, Paulina? Sim. Explicar um pouquinho por cima pra galera. A galera já consegue ter uma ideia do que vai acontecer. Acho que dá pra mostrar também essa... Deixa eu ver. Essa imagem que eu te mandei aí. A última. Deixa eu pegar aqui. Gol FPS, né, Paulina? Confirma. Só confirma lá, né? Por via das dúvidas, porque é o que a produção passou era exatamente isso, né? Tá, pedi pro Elton bater o olho e falar. Só bate o olho e confirma, porque vai que a gente passa uma informação, aí é outra. Então, pra evitar dor de cabeça pra gente, é sempre bom dar aquela última olhada. Só passando aqui como ficou. Opa, coloquei o placar errado, já mostrei o placar da partida passada. Agora sim,
mostrar pra vocês enquanto a gente vai confirmando os placares e como ficou o dia de hoje. Última rodada da etapa etapa Liga do CFL, a fase de grupo principal. A equipe da Imperial venceu a equipe da NTZ por 10-4, com isso terminou na primeira colocação da competição. A BD acabou perdendo para a equipe da Vinci no 10-5, com isso a Vinci ficou na segunda colocação e a equipe da Black Dragons na terceira colocação. Depois tivemos a vitória da Easy Foreign em cima da Bompton e agora a equipe da Extense vencendo a equipe da Darpin. É isso mesmo, Vini? É isso aí, pode mostrar. Pode, então. Só... Se pode, pode. Se não pode. Pode, não, se pode, pode. Se pode, pode. Não, pera. Não. Eita. Não, a gente pode falar sobre, na verdade. Tá. Aparentemente não vai ter final, tá ligado? Pode, só isso que ele tá querendo dizer. Ah, não, é que isso, não vai ter isso, final. Isso aí, tudo bem. Não vai ter isso eu já tinha mencionado, a final da Winner. Que é os dois primeiros, eles passam direto pra. Pra como é que fala? Pro Série de Elite. Exatamente. Vou pegar aqui, ó. Deixa eu só salvar aqui a imagem. Lembrando que isso tudo aqui é feito na hora, tá, rapaziada? Então demora um pouquinho pra me fazer. Deixa eu botar a cara minha e do Vini aqui, pra vocês não ficarem achando que eu sumi. Peraí. Deixa eu alterar essa imagem. Vamos lá. Pra vocês entenderem mais ou menos como que vai funcionar essa etapa final. Deixa eu tirar o Vini daqui, deixa eu tirar eu daqui. Ó, vamos mostrar aqui como é que ficou, tá? A tabela ela vai estar definida desta maneira, tá? Como é que vai funcionar? O oitavo colocado do CFL, o último colocado, ele enfrenta o segundo da série de acesso. O sétimo enfrenta o terceiro da série de acesso. O sexto enfrentará o quarto e o quinto enfrentará o quinto. Tá? Como que vai correr os jogos? Quem vencer a primeira, o Game 1, enfrenta o vencedor do Game 2. Os derrotados, eles caem para a tabela de baixo, que é a Loser, a Lower Bracket. A mesma coisa acontece com o vencedor do jogo 3 e do jogo 4, eles avançam. Porém, o vencedor do jogo 7 e o vencedor do jogo 8, tá? Que vamos se colocar como se fosse uma semifinal, eles passariam para o Game 12, ou seja, se a equipe vencer duas partidas seguidas, ela está garantida na Série de Elite. Se a equipe vencer as duas partidas seguidas, ela se garante na Série de Elite. Confirma até isso com a produção, se eu não estou falando groselha, mas é o que se dá para entender. Não vai rolar essa final da Winner Bracket, tá, rapaziada? Então, o que acontece? Venceu duas, já está... numa final da Winner, então as duas equipes que vencerem duas, elas já estarão classificadas para a CFL, para a série de Elite. Aí o que vai acontecer? Todo mundo que perder até o Game 8, eles caem. Perdeu duas seguidas, abraço, você está fora. Perdeu duas seguidas, você já está fora. Ganhou a primeira, vamos supor, pô, eu perdi o primeiro jogo. Eu sou o segundo colocado da série de acesso, eu perdi, mas eu ganhei o segundo, eu avanço uma parte. Eu vou avançar essa parte, eu vou enfrentar o derrotado do game, no caso do game 8, lá do game que vai ainda ocorrer. Perdi essa partida, eu estou fora. Ganhei essa partida, eu avanço. Aí você vai ter a final da Lauer. A final da Lauer, ela vai acontecer. Só que essa final da Lauer, ela vai ser o vencedor do jogo 9 com o vencedor do jogo 10. Já que o jogo 12 não ocorre. Essa última partida do game 12, ele não vai ocorrer. Porque esses dois times já se classificarão. Porém, o jogo 11, que é o vencedor da partida 9 com o vencedor da partida 10, esse jogo ocorre. E quem sair vitorioso daqui arranja a terceira vaga para a série de Elite. Então, venceu duas. Classifica-se direto para a série de Elite. Quem perder tem ainda a chance de buscar a sua vitória. Porém, vai precisar vencer, né, Vini? O caminho se torna mais longo. Vai ter que vencer, vamos dizer assim, três partidas. Uma ideia do time que já subiu já, Paulinho? Será que foi BGS, foi Jormungram, foi qualquer um? Qual ainda, das que você acha que já subiu aí? Ainda não tive nenhuma notícia dessa parte de baixo da série de acesso. Peraí. Ainda não tive. Deixa eu dar uma olhada. Aqui no Discord hoje a gente teve 10-6 da Kumai.
em cima da Jormungand. Tem uma sala aqui no Discord, né, que a gente consegue captar as informações sobre os jogos. É. Então, puxando a tabela, né, Paulino? Vamos puxar a tabela. Acho que quem passou foi a qualquer um. Você tá com a tabela aberta aí? Não, mas eu acho que quem passou foi a qualquer um. Na tabela tínhamos Jormungand, qualquer um e BGS com 10 pontos todas. A BGS com 46 de saldo, Jormungand com 45 e a qualquer um com 27. Certo. A Kumai venceu a Jormungand por 10 a 6. Então a Jormungand aparentemente já não vai ser a primeira. Certo. Deixa eu ver agora. Aí, Team BGS perdeu pra qualquer um, foi confronto direto. Então a qualquer um aparentemente foi a equipe aí que conseguiu subir direto pra série de Elite. Ou seja, já temos na série de Elite já uma nova cara, uma nova equipe, que é a equipe da qualquer um, que vem com Rafão, Cris M, LPX, o AKX e o The Nerd. Esses são os jogadores que vão estar aí na Elite, Paulino. É, filho, tá aí. E os nossos jogadores aqui que vão disputar o Relegation é Jormungand, né? Jormungand ali que vem com... Deixa eu ver se a gente consegue pegar o nome de jogadores, não vou conseguir agora. Vem com... Mil Jazz ali, ó. Tem uma galera que é conhecida ali também, Paulino. O time da Team BGS. É, Team BGS também a galera conhece. O time da Infault. E o time da... Eu tô tentando ler o nome desse time aqui agora. Da Team Reborn, se eu não me engano. Bom, rapaziada. Tá aí. Pra quem quer saber se vai ser transmitido o Relegation, sim, o Relegation será transmitido. Tá? As datas já estão definidas. Então eu vou explicar pra vocês como que vai funcionar. Na sexta-feira que vem, pelo menos o horário que se tem aqui, eu acredito que ele não vá sofrer alterações, pode acabar acontecendo de sofrer ou não, mas o Relegation ocorrerá no dia 12 de junho, ou seja, não essa sexta, a próxima sexta. E o horário da transmissão está marcado para as 14h, porque é a tendência que se tenha mais jogos transmitidos nesse Relegation do que num dia comum de CFL, por exemplo, que são 4 jogos. Pode acontecer uma transmissão ainda maior. Então, no dia 12, sexta-feira que vem, sexta-feira da próxima semana, teremos aí o Relegation a partir das 14h nos canais da Z8. E a etapa dos playoffs, essa será no dia 19, né? Dia 19 de junho, será também numa sexta-feira, acredito eu também, que seja transmitido mais cedo. Por que seja transmitido mais cedo? Teremos 3 partidas. Mas o formato que se segue dos playoffs é o quê? MD3, MD3 e MD5. Então, num cenário onde se jogam-se todos os mapas, teríamos 11 possíveis jogos. 2-1, 2-1, 3-2. Então, se começar, acredito eu, por volta de umas 6 horas, que é o horário que a gente vem começando a Elite, né, o Vini? Se acontecer 11 jogos, eu, Vini, vamos arar a transmissão lá dentro à madrugada. Então, acredito eu que também no dia 19 nós possamos ter a rodada acontecendo, ocorrendo mais cedo. Lembrando... Só que não vão ser todos transmitidos do Relegation, então... Exatamente. O Relegation não vai ser tudo. Um tá rolando outro jogo ao mesmo tempo. Sim. Né? O Relegation... A gente vai atualizar o máximo possível. O Relegation não vai ser tudo. Porém, a etapa do playoffs, isso assim, vocês podem ficar tranquilos, que serão todas as partidas. Não sei se... Mandaram pra você uma tabelinha, Vini, ou não? Aí, tá aí no arquivos. Tá aí? Vamos pegar aqui, então. Coisa boa, coisa bonita, família. É isso. Chegamos ao fim da fase de grupos da CFL. O Paulino vai mostrar para vocês a tabela de como ficou a classificação. Para quem ainda não conseguiu acompanhar tudo, chega agora e pega esse resumão. Beleza, família? Não, Paulino? É isso aí, meu amigo. Só pegando aqui já, então, essa tabela para todo mundo acompanhar o que foi esse desfecho dessa etapa online para vocês na tela. Vamos ao que interessa. Olha, Vini, teve mudança, hein? Tá aí pra vocês. A equipe da Imperial termina na primeira colocação. 12 pontos, 12 vitórias, 2 derrotas, 56 saldo de round. Assumiu a colocação da equipe com mais saldo de rounds na competição. A Vincent na segunda colocação, também com 14 jogos, 12 vitórias, 12 pontos, porém com 46 de saldo de round. BD na terceira, 10 pontos, 51 de saldo de round. A Extense termina na quarta colocação com 7 pontos, menos 7 de saldo de round. E aí vem Bompton com menos 31, com 5 pontos.
Easy for N com 4 pontos, menos 34. Darpin com 3 pontos, menos 30. E INTZ na última colocação também com 3 pontos, menos 51 de saldo de round. Assim termina a etapa online e as finais já garantidas. BD versus Extense, quem vencer enfrentará a equipe da Vincit. E quem vencer desse segundo confronto pega a Imperial na grande final. Vini, com vocês as suas últimas palavras no dia de hoje. Espero que todos vocês tenham uma excelente semana. Muito obrigado pela presença de todos vocês aqui em mais uma transmissão da CFL. É a nossa, acho que foi a 14ª transmissão, só até o início, né? Só desde o início da CFL. Voltamos aí dia 12 com o Relegation. E ainda também teremos em breve as datas aí para vocês certinho do playoff. Então fiquem atentos às nossas redes sociais, né, Paulino? Crossfire Brasil, Z8 Games, seja no Facebook, até mesmo na nossa querida GoFPS, que entrega muitas notícias e novidades pra galera, né, não, Paulino? Exatamente, rapaziada, fique por dentro, vocês vão saber quais serão os confrontos do Relegation, vão ver direitinho os confrontos do Playoffs, da grande final dessa primeira temporada do Crossfire Elite League. Muito obrigado à presença de vocês, aqueles que vieram me xingar, aqueles que vieram torcer, aqueles que vieram acompanhar, todos vocês são muito bem-vindos. Obrigado, tenha uma ótima semana e a gente só se vê no Dia dos Namorados. Olha que romântico. Eu, Vini e vocês. Beijo e até dia 12. As o quê, Vini? As 14 horas. Às 14 horas. Muito obrigado e volte sempre. Fui! Falou!